Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos ao segundo dia do primeiro encontro CCE de pesquisa. Dando continuidade, é, o que aconteceu foi o seguinte até agora: nós tivemos ontem a abertura, a palestra do professor Adílio sobre etnociências e né, historicidade, dando uma visão mais ampla, mais, ab, mais abstrata né, dessa noção de ciência com a qual nós vamos trabalhar que também sustenta, né, a intersecção que formulamos no próprio grupo de pesquisa, que se dá entre os domínios comunicação, computação e educação. No dia de hoje nós temos então essa oficina que é realizada por mim, professora Amanda, e pelo professor Daniel. E por isso que nesse primeiro momento eu vou inclusive fazer uma uma puxada, né, dessa ideia de ciência que começou a ser trabalhada ontem, para a feitura, né, de uma pesquisa, para a investigação em si. Como que ficou dividida essa oficina, então, entre eu e o professor Daniel? Nessa primeira parte, eu vou apresentar uma abordagem mais abstrata, que vai focalizar principalmente a diferenciação do que nós pensamos no decorrer, no desenvolvimento da pesquisa e a realização da pesquisa ou da sua documentação, por assim dizer, e o professor Daniel vai focar bastante no processo de construção do trabalho, no que na minha parte eu chamo de dimensões organizadora e ferramental. Professor Daniel, tudo bem Amanda? Boa noite, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos aí ao primeiro encontro. Do grupo CCE, é um prazer muito grande poder participar hoje, sim, full time dedicado aqui, sem aquela loucura do dia de ontem, da noite de ontem. É, vamos lá discutir um pouco é, a parte de revisão da literatura, passando de ponta a ponta, né? Vamos tentar aí esse desafio de abordar de ponta a ponta para que as pessoas consigam entender e discutir de forma bastante é, séria. E, e adequada algumas das questões que a gente vai tentar levantar aqui. É isso aí. É, então vamos fazer dessa forma, né? Eu começo a minha apresentação e aí o professor Daniel entra com essa parte das dimensões organizadora e ferramental. Então podemos já ir para o próximo. Já passamos, né? A, qual, como que eu organizei aqui a agenda dessa dessa minha parte. Então, a primeira parte é uma ideia básica de ciência, fazendo um diálogo, né, com a palestra anterior de ontem do professor Adílio, tratando o que é o conhecimento científico e como ele se desenvolve, quais são suas características, passando pelo método científico. Mencionando essa ideia né, de que metodologia é uma disciplina híbrida e que ela tem trânsito entre filosofia e ciência, vou quero é, explicar por que, que isso acontece, o que, que isso nos traz de, de pensamento mais complexo, como que a gente lida com isso na realização de uma investigação. Depois, tratar de trabalho teórico, né, que é o trabalho teórico na pesquisa, porque é o que vai envolver revisão bibliográfica. Focalizando os estudos exploratórios do estado da arte, seleção dos clássicos. Sobre isso, é basicamente assim: muito de, de, de falar, né? Porque, como eu disse, eu estou fazendo a divisão de, do, daquilo que o pesquisador pensa, dos problemas que vão é, atormentar o pesquisador na, no processo de investigação. E quando ele se vê né, em cada fase da pesquisa, como que esses problemas se misturam na nossa cabeça e, às vezes, a gente pensa que está num beco sem saída e, na verdade, não está. Isso que eu quero pontuar, né? E eu vou fazer uma, uma mediação aí né, das técnicas aplicadas, as decisões que se tomam nesses casos, mas eu vou pensar no momento que eu considero que é o mais sensível para o pesquisador, que é o momento mais inicial da pesquisa, quando, na verdade, por que, que é mais sensível? Porque a gente ainda não está naquele estado de ter o cabedal teórico necessário para a revisão bibliográfica. Esse cabedal ele vai se construindo e se desfazendo no decorrer da pesquisa incessantemente. E às vezes é, eu me lembro né, de ter muito medo desse processo, mas na verdade é o um processo inerente mesmo. Então, eu acho legal é, pontuar que isso vai acontecer, esse é o normal né, do, do processo da pesquisa e o que basta é a gente entender qual é a digamos a profundidade ou a dimensão do problema que está de fato nos afetando e aí o professor Daniel vai falar de aspectos muito práticos e bacanas assim de como realmente virar né de como realmente materializar essas ideias então essa é a agenda básica então entrando na ideia de básica de ciência mesmo né uh, se a gente procurar uma ideia um consensual de ciência muito provavelmente não vamos encontrar os autores são extremamente divergentes sobre isso e aí eu estou falando de autores que falam sobre o assunto de uma maneira geral podem ser os divulgadores científicos podem ser é, os autores de filosofia da ciência enfim geral o que é mais fácil nós encontrarmos uma ideia do que não é ciência e aí a contraposição clássica né para fazer essa explicação é comparar ciência com pseudociência. Uh, o exemplo clássico que vocês podem encontrar também é a comparação da astrologia como um ideal, né, como um exemplo de pseudociência e da astronomia como ciência. Inclusive foi o, o, realmente o exemplo abordado, né, pelo professor Adílio na palestra dele. O que acontece aí é o seguinte. A gente tem que lembrar, e o professor Adil fez isso muito bem na palestra dele, que a humanidade ela existe e produz conhecimento muito antes do conhecimento científico se estabelecer como conhecimento científico. Então é até meio assim é trivial dizer que a ciência carrega características de outros tipos de conhecimento. E a gente também sabe que a filosofia é a mãe da ciência, por exemplo, né? Só que a gente tem que reparar numa coisa aí com muita atenção: o fato da filosofia ser a mãe da ciência não significa duas coisas. Primeiro, que filosofia e ciência são equivalentes, ou que uma é superior à outra, mas que são conhecimentos diferentes, com enquadramentos diferentes e que se propõem a pensar, a refletir de formas diferentes. É, e a gente percebe intersecções, portanto, né, entre filosofia e ciência. A intersecção, que particularmente né, eu entendo que é a mais importante, é a disciplina metodologia. A disciplina metodologia é uma disciplina híbrida por natureza, transitando entre filosofia e ciência, porque, em termos científicos, ela vai orientar né, como o pesquisador deve se modular, digamos assim. Quando ele está desenvolvendo a pesquisa dele e lá, nos termos filosóficos, ela vai trabalhar as reflexões, né, instigar, questionar. E aí vai passar, por exemplo, por problemas de epistemologia, o que é possível conhecer, o que não é possível conhecer. Eu não vou falar de todas essas questões, mas quero pontuar algumas que, na minha prática como pesquisadora, e na minha prática como professora que orienta trabalhos, eu percebo que é bem difícil do aluno aprender esse caminho sozinho mas também nós não temos todo o tempo do mundo então eu estou fazendo um resumão digamos assim de tudo que eu conheço até pelo menos o presente momento né? uh, agora é o seguinte uma outra coisa que a gente deve considerar é que novas áreas científicas podem surgir então é óbvio que elas têm que vir de algum lugar é, tem alguns algumas novas ciências que eu poderia que eu gosto de citar para não usar como modelo de ciência sempre domínios bem estabelecidos como a física e a química, que é a cibernética e as ciências cognitivas. Elas são ciências é, razoavelmente novas. A gente pode falar como estabelecimento entre os anos aí 1940-1950, e ninguém vai dizer que elas são menos científicas do que a química e a física em razão da sua juventude, porque se trata de estarem enquadradas ou não. No, nas características né, mesmo de ciência. Um autor que eu uso aí as citações, está na referência, e que é, eu acho que eu tenho só duas citações, mas a obra dele é, obviamente, muito importante. Ele provavelmente é o maior representante do realismo científico atualmente, que é o Marubunji. E o que ele faz, portanto, né, é explicar a diferença entre protociência e ciência. Então, são duas diferenças. Uma coisa é você pensar em termos de ciência versus pseudociência. Outra coisa é uh, um determinado conhecimento que está no seu momento, por assim dizer, pré-histórico, que é o seu momento in inicial, antes de estar tá realmente enquadrado como né, na, nas demandas de requisitos do que é ciência. eu vou usar aqui o exemplo da comunicação, porque bom, ela faz parte do lead do grupo, mas é, também porque é um exemplo bem fácil de entender e que ele carrega uma série de características não só essa né do, da distinção do período proto -científico e científico mas também da evidência porque é uma outra questão que eu espero poder explorar melhor no próximo encontro que é do princípio da interdisciplinaridade as ciências cada nova ciência tem que sair de algum lugar então ela vai dialogar com outros domínios mas isso não quer dizer que ela vai ser equivalente a outros domínios ou maior ou, ou melhor e assim por diante tanto quanto o pensamento científico não é necessariamente não não é essa alegação de que ele é melhor do que os outros então muito bem o que aconteceu na comunicação quando a psicologia ela se fu se fundamentava basicamente no behaviorismo é, para elaborar as primeiras elaborações assim, mesmo sobre comunicação não existia a área da comunicação institucionalmente falando então o que você tinha eram muitos trabalhos antropológicos, psicológicos, sociológicos sobre um fenômeno comunicacional determinado e o, esse termo comunicação nem era utilizado né o que se estudava basicamente era propaganda e era propaganda de guerra muito bem a primeira formulação que foi feita sobre isso é que o efeito das mensagens é, ou seja, o efeito do fenômeno comunicacional na sociedade seria ilimitado. O que, que isso significava? Significava que se um emissor formulava uma mensagem de modo adequado, é, colocava essa mensagem para circular no meio correto, direcionava o público que realmente era o público daquela mensagem no momento certo, esse. É, esses indivíduos, né, o, nesse caso o termo é receptor, ele necessariamente seria persuadido a aderir à, àquela ideia. Ou, se fosse no caso de um produto mercadológico, fazendo aí uma analogia, ele necessariamente compraria o produto, sairia lá, da, viu a, meia, a propaganda, sai da casa dele, vai ao mercado e compra. Bom, essa ideia é uma ideia protocientífica, né, e ela foi muito rapidamente abandonada. Quem acompanha né, o, o desenvolvimento das teorias da comunicação sabe que isso aconteceu basicamente no artigo fundador né, da área, se vai estudar teorias da comunicação, a primeira coisa que você lê é o artigo do Laszlo, de 1948, que é a estrutura e a função da comunicação na sociedade. Lá, ele já está dizendo, o efeito da comunicação não pode ser ilimitado, isso não se sustenta, esse efeito é limitado. E aí, com o passar do tempo, outras pesquisas vão vindo, uma talvez uma das mais importantes, embora não tão lidas, que é aquela que vai se transformar na obra The People's Choice, que fala justamente sobre a influência das mensagens que circulam nos meios de comunicação de massa ou mensagens oficiais de candidatos, né? The People's Choice se trata disso, da da decisão sobre votar em um candidato ou em outro. E aí eles já estão falando, a, a essa comunicação ela é uma influência, ela é uma influência até de menor monta, tem outras Outros variáveis, outras variáveis, outros aspectos muito muito mais importantes e muito mais decisivos no que uma pessoa adere como ideia ou como candidato ou como produto, seja lá o que for. É, bom, então, assim, nem estou colocando, antes que eu me esqueça, né, em pauta aqui, se a comunicação saiu ou não, afinal de contas, do seu período protocientífico, mas que certamente essa ideia chamada de bala mágica, agulha mágica, tem vários aí sinônimos. Ela é uma ideia considerada protocientífica naquele momento. Não, certamente não se não se podia falar de uma ciência da comunicação. Isso vem, isso começa a ser discutido, pensado depois por isso, porque era um momento protocientífico. Então todas as ciências vão passar é, por esse período. Isso também é, pode se aplicar, por exemplo, ao caso da astronomia. A astronomia, antes de se, se colocar como tal, ela estava lá, né, no período como o professor Adílio nos contou, né, numa visão histórica, ela estava lá com os gregos e ela basicamente se misturava com a astrologia. Né? O que acontece é que na medida em que esses, essas reflexões foram é, se desenvolvendo, a astronomia se é, consolidou de fato como ciência e a astrologia não. Então é uma diferença que existe, ponto e acabou. Não quer dizer que não tem um histórico que não seja necessariamente científico, não tem outra forma de ser. Né? A ideia de ciência ela é, inclusive, posterior a isso. É, o que eu quero dizer com isso é que a gente pode fazer, por exemplo, uma analogia, né? porque todo conhecimento é uma produção humana, então ciência é uma produção do homem. Então, a gente, vamos fazer uma analogia com o desenvolvimento de uma pessoa. Você passa do período infantil para o período adulto, então não é razoável que uma criança seja avaliada como nós avaliamos um adulto, por isso que é justificável que em períodos iniciais, protocientíficos, né, por assim dizer, a gente pode dizer que é, é justificável proteger esse domínio, entre aspas, porque ele não tá totalmente estabelecido, porque ele realmente vai ter lacunas, né, e etc. Qual é o porém que a, a metodologia, principalmente, e, e talvez mais na sua parte filosófica, porque ela vai, tra vai tratar né, de possibilidades do conhecimento, de qualidade de argumentação e uma série de outras coisas. Qual é o porém que a metodologia vai nos colocar? Que você pode proteger uma área protocientífica. O que você não pode fazer, em hipótese alguma, nenhuma, é substituir ideias científicas por ideias pseudocientíficas, especialmente. Ah. Né? Uh... Uma outra coisa que deve ficar clara é que a ciência ela não ela é uma, uma produção humana, certo? Nós, humanos, temos falhas e limitações. Então, não existe essa alegação de que a ciência se pretende como conhecimento absoluto, verdadeiro e total. Isso, na verdade, é uma ideia muito característica, uma caricatura de ciência, que vem de, sei lá, de reflexões que não pensam a ciência seriamente, ou não foram lá buscar né, as informações de, de qual é a história da ciência, Eu não, não posso dizer para vocês a razão disso, mas o fato é que é uma caricatura da ciência, não é isso que a própria ciência propõe sobre si mesma. E uh, nós sabemos que há muitas dúvidas que assolam a humanidade, e que essas dúvidas não vão ter as suas respostas encontradas na ciência a objeção aí de novo uma nova objeção que principalmente a metodologia científica faz é uma outra coisa quando você faz uma alegação extraordinária as suas evidências também são extraordinárias e não é da, da alçada né do outro que não é não é a, a pessoa que está alegando verificar as, as sustentações, as consistências dessa ideia, porque isso, em termos de argumentação, gera o problema de inversão de ônus da prova, né? Quem alega é que tem que provar, não eu que vou ouvir uma coisa está e vou falar não, não concordo com isso porque tem esses erros. Muito bem, é, por que que é a, a metodologia faz essa objeção? É porque ela não vai aceitar a pluralidade de pensamentos, não? Mas é porque, se vou, alguém faz uma alegação extraordinária, sem evidências extraordinárias, e é, se essa ideia de, a pessoa propõe que eu tenho que assumi-la como, é, não apenas como verdadeira, mas como uma ideia que vai pautar as, as nossas decisões, de uma maneira geral, como sociedade, como humanidade, então eu não posso aceitar isso. Eu vou aceitar que há coisas que eu não vou conhecer, que eu não vou entender, que eu não vou compreender. Agora, se eu se alguém propõe uma explicação extraordinária, aí sim, ela tem que vir carregada, né, desses, dessas evidências extraordinárias se, se trata de tomar grandes decisões. É essa é a única objeção. Fora isso, dentre as inúmeras tantas características que eu posso eu poderia que ele cada ciência e com certeza tem uma aí por trás, né, que ela é a mais importante e é a mais conhecida, que é a ideia de falseamento que é proposta lá inicialmente pelo Popper, eu destaquei aí dois desdobramentos específicos, né? A esse que está na segunda linha. Primeiro, o limite explicativo, né? Que é basicamente, tem a ver com o que eu disse agora, mas na realização do trabalho científico vai um pouco além. Por quê? Porque isso tem a ver com a sua construção de objeto de pesquisa. Um determinado domínio, ele necessariamente vai privilegiar alguns aspectos da realidade, e o que significa que ele tem que necessariamente ignorar outros, por exemplo, vou dar um exemplo: com, com uma área com, a, com duas áreas muito bem estabelecidas, que é o caso da física e da química, é evidente que todo fenômeno químico tem uma parcela, uma camada física, mas ninguém vai dizer. Que a física pode absorver a química enquanto conhecimento, porque são abordagens a respeito de um mesmo fenômeno distintas. O que faz essa distinção? A teoria que sustenta esses domínios, elas podem se direcionar ao mesmo fenômeno, mas perceba, é inevitável que uma privilegie alguns aspectos e, portanto, negligencie mesmo. O nome pode ser negligenciar outros. Porque, senão, a gente estaria fundindo tudo diria assim: a física vai explicar a realidade como um todo, não precisamos de mais nada. Eu acho que não. É, a gente até poderia fazer esse debate, mas acho até ele meio inócuo, porque estéreo, porque é, mesmo que não se enxergue isso nessa comparação, vai se enxergar em outros, sociologia, psicologia, sei lá, e assim por diante. né? Então, esse reducionismo, ele não pode acontecer. Por que, que ele não pode acontecer? Porque há limites explicativos. Tem um outro passo. Se eu tenho uma explicação que propõe que explica tudo, provavelmente significa que ela não explica nada. Um exemplo muito utilizado é da pseudociência astrologia. Então, é como que o que significa esse explicar tudo? E aí você vai caminhando até para o próximo passo, que são os problemas dos ajustes das alterações ad hoc. Exemplo 1, um, que é o da pseudociência, que é o mais utilizado da astrologia. Eu digo assim, pessoas que nascem em determinado período têm essa característica comportamental. Beleza? Beleza. Vamos supor lá que eu estou falando do signo de gêmeos. Só que aí eu encontro uma pessoa que não se enquadra nessas características da pessoa de gêmeos. Se eu for lá fazer um mapeamento comportamental, a pessoa é sagitário. O que, que vai acontecer? Eu vou adicionar um negócio. Ah, não, mas veja, é porque o ascendente é tal. Aí continuou não enquadrando. Não, pera aí, mas vamos ver qual onde está a Lua. E aí eu vou abraçando, né, todas as, as variações que não, não se enquadraram no meu modelo anterior e vou continuar dizendo que meu modelo dá conta de explicar tudo. Claro que ele dá, ele absorveu, né? E quando o correto, de, do, do ponto de vista científico e relacionado ao falseamento, seria dizer: esse no mínimo, né, esse modelo aqui, Gêmeos, não funcionou, porque eu encontrei uma pessoa que refuta a minha proposição. E não deveria haver nenhum mal nisso. Muito pelo contrário, o próximo pesquisador já está um passo à frente. A refutação, ela inclusive. Quando ela ocorre, ela é muito mais consistente do ponto de vista de desenvolvimento da ciência do que a refutação. Mas é claro que a gente entende que tem o problema do pesquisador ter, ter a sua proposta, né, a sua imaginação refutada e é um problema humano, né? A produção é humana, a gente vai ter esses problemas. Uh, o outro problema que talvez seja o, um, uma ele aparece assim de uma maneira muito sutil e talvez seja o momento em que os pesquisadores mais são vitimados por outros né, é o momento em que a gente acaba chegando numa situação em que é o argumento e é o argumento vale tudo. Né? Por quê? Porque é, a gente conhece um processo, digamos assim, de debate, né? a ciência depende disso e a gente acaba, às vezes, caindo em debates que são é, inadequados. Esse é um exemplo deles. Não, eu vou usar esse exemplo já deixando claro antes que alguém queira me apedrejar depois. Eu vou usar esse exemplo porque esse é um exemplo clássico usado, né? E desde aí de tempos de Popper. Mas é, é interessa menos o conteúdo interessa mais o que se entende da estrutura. Então chega uma hora em que uma explicação que é frágil, ela é confrontada com todo rigor, né? Argumentativo. E aí a resposta final do, de quem está fazendo essa alegação frágil é a seguinte, você não está alcançando minha teoria porque você não conhece a minha teoria, e isso prova que a minha teoria está correta. Exemplo aplicado, que eu já, já pontuei, não quer dizer que eu concordo com ele, estou usando esse exemplo porque ele é um exemplo mesmo de debate em filosofia da ciência. Você não entende, né, por que você não entende o marxismo? Né, você não está entendendo o que eu estou falando porque você não entende o marxismo. E isso é uma característica de alienação. O que prova que o marxismo está correto? É, independente do marxismo estar tá correto, do, da pessoa ser de fato alienada ou não, o fato é que a estrutura dessa argumentação ela é completamente equivocada. Por quê? Primeiro, porque você está vendo que está ocorrendo um ataque ao interlocutor e não ao argumento. Isso é, é, digamos, não faz o menor sentido nem em ciência nem em filosofia. Depois, a proposição feita, ela se é a própria justificativa, ou seja, essa é uma reflexão hermética. Do ponto de vista lógico, isso é inaceitável. Então a gente percebe que quando as propostas são mal formuladas e elas são frágeis, elas caminham para um diálogo dessa natureza. Então quando a gente percebe que o diálogo está correndo por aí, a gente já sabe de que é porque esse debate, é, em termos de avanço, ele não não vai acompanhar. Né? E relacionado a isso, a gente tem essa questão da mudança de rock, né? que é o que eu expliquei no exemplo da, da, da astrologia, em termos de pseudociência, mas que eu queria pontuar que não necessariamente é uma questão de domínio ou de, uma determinada, de um determinado conhecimento, porque eu posso ter um domínio bem estabelecido, porém um mau trabalho científico. São duas coisas distintas, né? Acho que vimos isso atualmente. Todo mundo deve acompanhar, deve ter acompanhado aí a luta da vacina, etc. e tal, das medicações. É, a gente está falando de áreas distintas, que são bem estabelecidas, principalmente nas ciências naturais, e isso não impediu que maus trabalhos acontecessem, ou que é, até maus cientistas, digamos assim, fossem formados. Então, é para dar um exemplo disso. O que, que é essa alteração de hoc? É quando eu altero o cerne, no exemplo da, da astrologia também usei isso, eu altero o cerne da minha proposição, a parte, o núcleo duro dela, para me adequar aos problemas que eu tenho de enfrentamento da minha teoria com a realidade, da minha proposta com a realidade. Então, a minha teoria deixou de dar conta e eu faço alterações nelas, mas é no centro dela, e eu vou fazendo tantas alterações que chega uma hora que perdeu o sentido. Então, por exemplo, eu sou lá uma pesquisadora da química. Eu estou propondo que uma determinada substância vai produzir num determinado grupo de indivíduos, né, uma é, um bom resultado. E por bom resultado eu estabeleci que ela não agrava as condições de, desses indivíduos. E eu crio lá uma série de padrões, né? Beleza. No decorrer do meu estudo, eu percebo que lá nos meus indivíduos numa determinada faixa etária, numa faixa etária, sei lá, mais avançada, o uso contínuo dessa substância altera prejudicialmente, prejudicialmente o funcionamento dos rins. Eu vou lá no meu estudo, na minha proposta, e digo: olha, é aquilo que eu estava falando, exceto no caso dos indivíduos dessa faixa etária. Bacana. Continuei meu estudo, e aí identifiquei que há um problema de gênero. Em mulheres, eu tenho um problema com, sei lá, com ciclo hormonal vou lá, reformulo a minha proposta de novo. Ora, parece evidente que se eu continuar nesse processo, ao final do meu estudo, a minha proposta acabou. Ela já, não é, ela já não é mais pertinente, ela não se sustenta mais. Então, o correto seria dizer, olha, aquela proposta, ela não se sustentou, ponto final. E o problema é que pode ocorrer um mal, né? encaminhamento é, digamos assim do método científico e isso não quer dizer que aquela área é ruim ou que o método científico é ruim também tem essa e o método científico também está para além da feitura de um único trabalho tem que ver isso se né é, se consolidou na comunidade científica como que tá né esse papo a gente viu aí no, nessa corrida das vacinas quantos e quantos estudiosos pesquisadores não foram é, rechaçados pela sua própria comunidade em razão disso então a gente precisa entender que essas coisas acontecem porque somos humanos e só que lá na, nas digamos nas orientações científicas da metodologia isso aí já está razoavelmente estabelecido não que seja fácil entender né não que seja super simples lidar com isso é claro tá? então é... tudo isso para reforçar né Ninguém propõe que o conhecimento científico é uma verdade absoluta, ou única ou superior. É, isso seria basicamente se contrapor aos próprios preceitos científicos. Não. Né? Mas também a ciência é uma coisa muito, muito, diria calciga né? Muito, muito bonita. Inclusive, eu coloquei uma citação no, no próximo slide do mundo assombrado pelos demônios, que reúne aí as, algumas características, né? da ciência enquanto tal. Então eu acho que fica ele amarra, né, uma série de características de uma maneira um pouco mais palatável. Claro que não dá para entender tudo profundamente, mas dá para ter uma boa ideia. Então o que ele diz é o seguinte: o modo científico de pensar é ao mesmo tempo imaginativo e disciplinado. Isso é fundamental para o seu sucesso. A ciência nos convida a acolher os fatos, mesmo quando eles não se ajustam às nossas preconcepções. Aconselha-nos a guardar hipóteses alternativas em nossas mentes para ver qual se adapta melhor à realidade. Impõe-nos um equilíbrio delicado entre uma abertura sem barreiras para ideias novas, por mais heréticas que sejam, e o exame cético mais rigoroso de tudo das novas ideias e do conhecimento estabelecido. Esse tipo de pensamento é também uma ferramenta essencial para a democracia numa era de mudanças. Então ele resume assim de uma maneira muito adequada e esse é um livro né de divulgação científica. Então ele vai abordar todas essas questões de uma outra forma, enfim. Uh, passando aí para a próxima questão, né? Claro que não dá para definir que tudo isso e acho que está repetido. Ah não, não está não. Eu que li errado. Daí a gente tem o seguinte, né? O método científico é, digamos assim, a espinha dorsal da ciência em si. Só que eu falei para vocês: a metodologia ela transita em, entre os dois universos. Ela perpassa os elementos filosóficos, os problemas de teoria do conhecimento, enfim, e vai lá para o fazer científico como uma atividade. E essa atividade não é uma atividade simples. Né? E, e o que, que não simplifica essa atividade? O fato do método não ser uma receita de bolo, ele não é um tutorial. O método mesmo. O que a gente pode simplificar sobre o um método, que não é bem uma simplificação, né? foi, foi, é um engodo, na verdade, que é bem complexo. É o que está lá né, na citação já do Sigam, mas é o que a gente chama do de dizer assim: a ciência tem um método hipotético-dedutivo, ou seja, a parte hipotética é a parte imaginativa, espe especulativa, inventiva, e a parte dedutiva. É a parte onde eu coloco a prova, minhas proposições, minhas elaborações, vou avaliar se meu argumento é consistente, se a prova empírica está lá, se é reproduzível e assim por diante. E as maneiras, os pormenores de como eu realizo isso, elas vão sendo aos poucos refinadas, melhoradas também, criticadas. É o caso do que vai mostrar o professor Daniel. São as maneiras de fazer mesmo, né, no seu pormenor. Mas essa maneira, a aceitabilidade dessa maneira, vem de uma discussão mais abstrata de se isso serve, se não serve, se eu esticar essa corda ela estoura na minha cara ou não, como é que é? Uh, isso também, portanto, é uma característica da ciência. Então, ao contrário do que o senso comum muitas vezes propõe e confunde, a ciência ela não tem início na observação. Né? Para fazer ciência você não sai observando fenômenos uhum. e procura generalizações entre eles e aí você vem com a proposta científica. Não, não. O que você faz na verdade? é colocar um olhar determinado sobre o fenômeno e aí você vai chegar num lugar que é assim, né? Será que essa minha ideia, minha explicação, ela dura se eu confrontar com a realidade? As explicações que existem até o presente momento, elas conseguem abarcar de fato esse fenômeno? É daí que se inicia uma pesquisa. É dessa parte inventiva, só que essa parte inventiva você não tira do seu sonho né não é vozes da sua cabeça essa parte inventiva sai do cabedal teórico do domínio e é óbvio que o pesquisador no primeiro momento não tem nada é aí que né todo mundo sofre calma como é que eu vou saber isso eu tô começando a pesquisa não tenho ideia né de, de onde eu vou tatear o que a gente tem normalmente são temas não essa visão e o problema é que ela é, é fundamental né enquanto método uh, o que, que você vai encontrar quando você for procurar método de verdade? Né? O que é o método do método? Ele é só uma orientação, tal como está colocado aí na, na, também né, na citação do Bunge, que é: ao modo de proceder característico da ciência, convencionou se chamar de método científico. O nome é ambíguo. De uma parte, é merecido porque o método existe e é eficaz. Por outro lado, a expressão método científico é enganosa, pois pode induzir a crer. Que consiste em um conjunto de receitas exaustivas e infalíveis que qualquer um pode manejar para inventar ideias e pô-las à prova. Em verdade, não existem tais receitas populares para investigar. O que existe é uma estratégia da investigação científica. E aí a gente vai melhorando essas estratégias na medida do possível. Qual é a estratégia, digamos assim, a materialização é, do método científico? Que eu estou propondo aqui para realizar uma investigação de fato é subdividir o olhar sobre a pesquisa em si, sobre como você vai desenvolvê-la. E aí eu estou chamando isso de fases e dimensões. O que acontece aí? Quando eu estou olhando para a fase, eu estou olhando para a pesquisa como uma linha do tempo mesmo. Então, eu vou começar a pesquisa. Eu tenho que primeiro formar o meu objeto de pesquisa. Depois, eu vou fazer, que significa né, realizar uma pesquisa exploratória, conseguir conformar o problema e a hipótese, ou as hipóteses mais propriamente, que eu sei que é um período super dolorido, né? Depois, eu vou fazer a elaboração de indícios empíricos, vou coletar e vou descrever meus dados. Depois, eu passo para a fase em que eu vou confrontar a teoria e a realidade. Vou pegar esses dados e interpretar à luz das referências que eu utilizei, né, e ver o que, que disso sai, fazer essas conclusões. E eu estou colocando aí uma, uma fase que talvez nem exista propriamente escrita no, e na, em alguns trabalhos, mas que certamente assola os pesquisadores, que é um fechamento do trabalho do ponto de vista de fazer uma crítica mesmo da teoria que foi. É, que encabeçou, sei lá, né, o quadro teórico de referência, dos métodos que foram utilizados, das técnicas, fazer uma análise do referencial final, né, fazer olhar mesmo assim para as suas referências, pensar, pô, qual é a qualidade dessas referências que eu estou usando? Elas estão atualizadas? Onde elas estavam? Mas fazer isso como fase de trabalho, né? Como um final mesmo, olhar criticamente para a sua pesquisa. É, numa perspectiva total. E isso a gente poderia até colocar num, num cronograma, né? Numa parte aí do trabalho. E cada uma dessas fases vai implicar, né? O pesquisador ir lá, e escrever o seu trabalho, né? Fazer primeiro capítulo, segundo capítulo e assim por diante. Dá para pensar até nessa forma. Agora o outro lado que eu estou chamando de dimensões. Esse é... eu entendo dessa forma. É como se a gente fizesse um raio-x do pesquisador enquanto ele está fazendo lá a sua investigação e cada hora vai aparecer um, perguntas e dúvidas que vão borbulhar, que vão esquentar o cérebro mesmo. E só que essas dúvidas, elas não têm exatamente a ver com a fase da pesquisa que está o pesquisador em si. Tem a ver com... É, profundidades em que você pensa determinados elementos da sua pesquisa e todos esses elementos estão aí nessas dimensões e eles têm digamos naturezas diferentes então eu tenho uma preocupação que é mais abstrata que ela é de natureza crítica e essa preocupação ela está né, transitando muito na metodologia mas ela tem a ver com o que o pesquisador vai adotar como premissa que ele nem precisa escrever necessariamente no trabalho dele, mas que vai influenciar tudo que ele fizer, o que ele entende a respeito, principalmente de limites do conhecimento. E aí eu diria que a discussão mais pertinente, se for o caso, né, se você tiver com nesse momento de dúvida, é pensar no debate entre o relativismo, colocaria aí também o ceticismo e o realismo. Se eu tivesse também que destacar um básico, basicão mesmo, para você estudar isso, eu diria, como a obra do, do, do Popper é um pouco assim maiorzinha, eu acho que revoluções científicas do Kuhn todo mundo mais ou menos conhece. Aí você tem um debate posterior que é organizado por Lakatos e Musgrave, Musgrave, sei lá como é que fala o sobrenome, mas que tem a participação do Kuhn, do Popper e todo mundo debatendo essas questões. E é, depois, posteriormente, você tem é, o Kuhn mesmo voltando atrás na ideia dele de paradigma e de revolução. E, finalmente, o que eu vejo bastante gente discutir é também a ideia do Fire and Band, do contramétodo, que é bem explicada em um cara que fala o que é ciência, que é o Chalmers. Mas que se você acompanhar as edições do Fire and Band ele mesmo também voltou atrás. E o Mário Bunge, com certeza, que ele é bem. Ele apresenta um rigor assim de raciocínio muito muito pesado mesmo. E ele aborda basicamente todas essas questões. Depois você tem um problema conceitual, né? uma preocupação de natureza conceitual. O que, que significa isso? Ora, se eu vou adotar. Uma determinada explicação, né? Uma, um óculos, digamos assim, teórico para olhar para uma determinada realidade, significa que eu tenho outras opções dentro desse mesmo domínio. Então, é, você precisa se preocupar em fazer essa contraposição. Uh, não é bem assim que funciona, né? mas se, se você está começando aí na, na comunicação. É, seria basicamente o seguinte: se você está usando lá um cabedal de autores da escola de Frankfurt, o mínimo que você tem a fazer é pensar assim: quem que vai falar diferente? Quem está se referindo à mesma coisa, mas tem um posicionamento teórico diferente e posicionamento teórico diferente quer dizer, é, em primeiro lugar, não concordar a respeito da explicação, claro. Mas, de uma maneira geral, também significa usar uma outra chave explicativa, provavelmente uma outra expressão, um outro conceito, um termo conceito diferente. Se você é da comunicação, a gente pode falar isso a respeito, por exemplo, da escola de Frankfurt e a ideia que é, de Martim Barbeiro, lá em meio, do, né, dos meios à mediação. Essa contraposição fica clara, eles vão usar dois, duas chaves explicativas diferentes, não estão tão, podem olhar para o mesmo fenômeno, mas estão olhando com uma com uma perspectiva outra, diferente. E se você vai partir, né, de uma, você tem que olhar para outra. Isso faz parte do trabalho teórico e é uma parte difícil do trabalho teórico, que você vai buscar orientação, coisa e tal, mas que você também tem que saber circular aí entre as coisas, né? E parte desse saber circular sobre nesses nessas chaves conceituais é saber fazer a pesquisa do ponto de vista técnico Saber lidar com a base de dados, saber separar termos, saber etc e tal, né? E eu vou falar dessas coisas só no, no primeiro passo aqui das fa da fase da pesquisa, que é basicamente pesquisa exploratória. Uh, e aí você tem, também tem preocupações de ordem ferramenta... Oh, desculpa, organiza organizadora, já ia pulando. O que, que é essa dimensão organizadora? É você pensar o seguinte, né? Vamos supor que você... Por algum motivo muito desconhecido, seja um cara que é um relativista epistêmico. Ou seja, você, assim, de uma, falando de uma maneira muito herege, você está dizendo que o, o conhecimento é mais ou menos possível. Beleza? Aí você adotou lá um conceito, você é, organizou sua pesquisa de uma determinada forma, e aí chegou na hora de você coletar, sei lá, é, respostas de respondentes sobre uma determinada coisa, você vai chegar e construir sua conclusão sobre isso. Você vai dizer lá na sua conclusão, por certeza que é que a conclusão é essa. Você não pode fazer isso, porque você tem uma perspectiva epistêmica relativista. Para você não tem certeza. Então o que essa dimensão organizadora faz? Ela busca manter a coerência entre as outras dimensões todas rodando no seu trabalho durante as diversas fases da pesquisa. Então, vai passando cada fase da pesquisa, é como se você tivesse suponha que essas dimensões sejam pessoas diferentes numa mesma equipe controlando o um mesmo trabalho. O organizador, a cada fase da pesquisa, fala: deixa eu ver se o que você fez aí está combinando com o que ele fez lá, porque se tiver em desacordo, se vocês estão se dizendo, alguém vai ter que rever seus conceitos. Então, isso é essa dimensão organizadora do trabalho. E depois a gente tem finalmente a dimensão ferramental, que é quando eu penso na materialização de tudo que eu é, programei, que eu orientei minha pesquisa nas outras dimensões, porque elas são mais abstratas. Ferramental é o dia a dia, a prática mesmo, né? Então, por exemplo, vamos dizer que eu adoto uma postura teórica é, que tem lá no seu fundo epistêmico vocês vão entender logo o que eu quero dizer é que pesquisas quantitativas são limitadoras etc e tal. é óbvio que eu não posso usar uma ferramenta quantitativa na minha pesquisa e que aí eu vou ter que aprender a lidar com ferramentas qualitativas e também é o lugar em que você tem que observar e o professor Daniel vai falar muito bem disso das limitações técnicas que você tem porque tem coisas que incrível tá bom tá maravilhoso lá na, na dimensão crítica tá o conceitual tá bacana Organizei, tá tudo certo, mas na hora que eu vou, vou tentar coletar, que eu vou tentar fazer, eu não consigo fazer porque eu não tenho ferramenta, porque eu não tenho instrumento, porque é um trabalho desumano, né? Então, o que, que eu vou fazer? Não vou fazer. Então, eu tenho que escrever isso na minha pesquisa. Olha, eu tenho noção de que do ponto de vista é, mais abstrato teve, deveria ser assim, o conceito exige isso, eu sei, mas é um limite. Faz muito parte da pesquisa o tempo e o tempo inteiro dizer quais são os limites com os quais você trabalha, de todas essas ordens, qual é o limite da sua discussão a respeito de, de, do conhecimento, da possibilidade de conhecimento, qual é o seu limite de investigação teórica, até onde você vai e até onde você não vai e por quais razões. É, qual é o limite. Da sua construção metódica, se você vai usar pesquisa empírica, se você não vai usar pesquisa empírica, qual é, qual é a natureza desses limites e também a limitação técnica, porque não conseguir fazer o trabalho por falta de instrumental é uma obviedade, faz parte da limitação da ciência. Não é para alguém ser mago e fazer a coisa de um jeito ou de outro. Né? Isso precisa estar muito claro, porque se você for um pesquisador que não tem essa, é, essa clareza de que a pesquisa tem limite. Você vai ficar maluco se cobrando, achando que você que não está dando conta e não é isso, né? Um trabalho só não responde por tudo, porque nenhuma área só responde por tudo, porque nem a ciência como um todo responde por tudo e as coisas têm realmente limites. O que você tem que fazer é sempre estar criticando esse limite, a adequação, a qualidade, ok, né? Mas não se comprometer com coisas que não simplesmente não vão acontecer estão fora da realidade, tá? Então, é, é, essa é a visão que eu faço. De um lado, o andamento do trabalho, do outras dimensões. O que vai acontecer é que cada fase do trabalho você vai ter todas as dimensões mixadas na sua cabeça. Né? Elas vão acontecer, as preocupações vão acontecer juntas. E o que você tem que começar a observar é quando é que estamos pendendo mais para uma dimensão do que para outra. E aí você vai conseguir se orientar melhor sobre como resolver isso. Muito bem, vamos lá. Então, o trabalho teórico, que é o meu foco aqui, né? Por que o trabalho teórico é o meu foco da maneira como eu estou colocando? Porque o trabalho teórico é um trabalho difícil, obviamente. É um trabalho que você vai fazer durante todas as fases da pesquisa, de uma maneira ou de outra. Porque, no primeiro lugar, você precisa achar a instância teórica para poder imaginar a sua hipótese, certo? para poder lidar com o problema, até porque o que é um problema de pesquisa? Um problema de pesquisa ele pode ter duas naturezas. Natureza número um, ele é uma lacuna no conhecimento estabelecido, né? Então a, a, essa explicação já não é mais tão boa. Então eu preciso ver se há uma outra explicação possível. Eu pego as explicações que já existem. E propõe uma coisa diferente delas. Por isso que você precisa ter cabedal teórico, entende? Para conhecer essas explicações anteriormente. E uma outra possibilidade de natureza do problema é que essa natureza seja de ordem empírica. O que eu quero dizer com isso? O fenômeno mudou. Aconteceu alguma coisa na realidade, enfim, é, que fez com que o fenômeno mudasse. Então a explicação anterior provavelmente não vai dar conta, não, porque ela era ruim, não é isso. Não se trata de ser ruim ou bom em nenhum, nenhum dos casos, aliás, mas é porque o fenômeno mudou, então eu preciso readequar, preciso ver, e aí eu posso até pensar numa pesquisa do tipo: o fenômeno mudou, vamos ver até que ponto a explicação que eu tenho antes dessa mudança se sustenta? É minha pesquisa ser é isso. Então, esse é o primeiro passo. Depois, você tem o passo do trabalho teórico reflexivo mesmo, de ficar confrontando explicações. E depois, você tem, no mínimo, o confronto dessa explicação com a realidade. Então, esse trabalho teórico, o retorno à crítica, é, da, digamos, né, dos, do, das elaborações que você usa, das premissas que você usa, dos argumentos que você usa, hipótese, seja lá o que for, esse isso vai ser um, um pedaço do seu trabalho que vai ser constantemente, deveria, né, pelo menos ser, constantemente criticado e revisado pelo pesquisador. Agora, como é que a gente acessa a teoria? A teoria né, em si. A elaboração teórica, ela não é trabalho empírico. Veja, você entende a diferença? Ela é influenciada, as duas coisas dialogam, mas teoria não é trabalho empírico. E trabalho empírico não é teoria. Como que você acessa a teoria? Ora, através das argumentações dos autores. Não tem outra forma, né? Infelizmente, a gente não consegue ainda adivinhar nem conversa telepática, nem nada. Então, a gente lê, lê livro, lê artigo, assim por diante. Então a gente vai ter que aprender a lidar com essa linguagem. E aprender a, a lidar com essas, né, com essa conformação, com esse, com esse jeito de apresentar argumentos que deveria, segundo o método ser particularmente dedutivo, por quê? Porque a dedução, ela garante que o argumento vai ficar claro e que você vai ver se esse argumento tem falhas, né? Que se o argumento tiver falhas, você já não, não vai nem considerar o conteúdo. Imagina, porque senão o trabalho do cientista não acaba nunca. Né? A gente precisa também é, criar maneiras da, da produção científica, do exercício científico ser factível, ser executável. Se a gente transforma esse exercício em alguma coisa que é impossível de ser realizada, a gente não tá, também não está mais fazendo ciência. Embora isso não seja, uma digamos assim, uma grande reflexão epistemológica, né? nem conceitual. É uma questão pragmática. Se o exercício científico de você estudar, de você é, conseguir avaliar propostas teóricas passa a ser sobrenatural não tem mais ciência sendo feita, né? Para dizer também que a parte ferramental ela parece ser uma coisa boba parece ser uma coisa menos importante mas não é mesmo nenhuma parte é, é tem menor valor, né? O que, que é um argumento é basicamente raciocinar de maneira válida ou inválida, a partir das premissas até a conclusão. Os únicos argumentos válidos são dedutíveis. Então, aí a gente tem uma série de regras lógicas para seguir, né? E que elas vão, inclusive, aparecer, de repente, na técnica. Por que, que você usa conector lógico para ir pesquisar uma expressão? Porque está baseada nessa ideia, essa ideia é super abstrata, vocês estão vendo? Como a dimensão crítica ela acaba gerando maneiras de ferramentar as coisas... Essa, essa é uma ligação direta. Então você precisa ver se o argumento é válido, se a premissa está relacionada com a conclusão, se não é um paradoxo, se não é uma falácia, etc. etc é, A validade depende exclusivamente da forma, não do conteúdo. Vejam, isso é só uma parte né, da avaliação que você vai fazer. Independentemente de sua validade, os argumentos podem ser frutíferos ou estéreis. Se inválidos, porém frutíferos, Podem ser chamados de sedutores, que são aqueles argumentos problemáticos, Também São argumentos que não valem nada, mas eles são. É, eles, eles resultam de alguma maneira em alguma coisa, e a gente é seduzido por ideias estapafúrdias que não avaliamos, poderíamos ter avaliado melhor, né? E aí eu não vou citar exemplos, mas eu aposto que dá para a gente pensar em uma coisa e outra. E tem. É, os argumentos não. Depois, né? Os argumentos não dedutivos dependem de seu conteúdo. O estudo de argumentos não dedutivos compete à psicologia cognitiva e à epistemologia, não à lógica. Então, quando a gente vai extrapolar essa avaliação, nós estamos saindo fora do ramo do argumento, da argumentação, e também fora do ramo da lógica. Vejamos. Então. É... A gente trabalha né, principalmente com a seguinte indicação: quando a gente está falando da teoria e do trabalho científico e do uso de termos, nesse caso, termos especializados, o que, que a gente está buscando? A gente está buscando o vínculo entre um termo, um sinal gráfico, né, em alguns casos não é um termo específico, mas um, um mero sinal gráfico. E um conceito. O que, que é esse conceito? Normalmente o conceito é um argumento, porque tem que ser uma proposição. Tal coisa é, funciona para, tem como consequência sei lá o quê? Isso é um conceito. E aí, o que, que a gente precisa investigar e ir se adaptando? Porque o que a gente vai fazer nesse caso, que a minha grande preocupação é que nas pesquisas exploratórias, o pesquisador consiga aí tateando essas coisas, né, e não se perder tanto, principalmente em termos de conceitos. É porque a gente tem alguns problemas que vamos de fato enfrentar. Por exemplo, o uso de um mesmo termo para expressar conceitos diferentes. Vai acontecer. Você vai ler dois autores que usam o mesmo termo e um tá falando de um jeito e um tá falando de outro. Você vai falar: "Meu, o que que E aí, o que, que eu faço?" Você vai ter que criar critérios, né? De como avaliar o melhor conceito. Eu sugiro, obviamente, a, co a consistência lógica, porque se o cara está expressando o um conceito através de uma falácia, não precisa nem te dizer, né? Esquece que ele está falando que ele está falando bobagem. Esquece. É, mas pode ser que não seja esse o caso. Então, de repente, você pode partir para a historicidade do conceito, tá? Mas essa é uma discussão para depois. O primeiro movimento eu vou te dizer que é fazer a pesquisa exploratória com alguns passinhos ou algumas. É... Digamos, alguma... alguns atalhos, né? Que você Ô, vai Amanda. tomar. Oi? Só, vai só comentar um exemplo que a gente tem aqui, porque algumas das pessoas que podem estar acompanhando e podem imaginar que ah, é difícil identificar, ah, só mestres e doutores ou pessoas mais experientes identificam e não. Uh, a gente tem um caso aqui uh, na Universidade Federal Fluminense de uma aluna de graduação que uh, a gente desenvolveu um aplicativo, um joguinho para alfabetização, e um dos assuntos que a gente estava discutindo era a abordagem sinestésica, enquanto abordagem de complemento de vários sentidos, de várias formas, e não abordagem sinestésica muscular. Hum. E tem uma diferença na escrita, que é um é com S e outro é com C. Só que na literatura rigorosa, inclusive em revistas com alta qualificação, em livros especializados, isso é muito confundido. Então a gente tem materiais aqui de pesquisar por sinestesia ou abordagem sinestésica ou jogos para uso sinestésico com a letra C. E a gente identificar tanto trabalhos com a abordagem muscular quanto com a abordagem mais ampla. E o mesmo acontece com a letra S. Então, assim, eu acho que um comentário importante. Se você identifica duas palavras escritas diferentes, mas com a mesma explicação, ou a mesma palavra sendo explicada diferente, desconfie. É. Atende um amarelinho aí e vai atrás. Tem que ter um alerta ligado e no mínimo discutir esse assunto porque ele é bem importante isso e assim a solução que eu sugiro particularmente que é a solução que mais vejo dar certo né? é o primeiro passo é você pegar este termo né porque você não tem outra forma você ainda não sabe qual é o conceito que é mais adequado né você está no escuro então você pega esse termo e você vincula a sua pesquisa sobre esse termo a um tipo muito específico de artigo, que é aquele que te traça panorama. Então, você vai usar termos semelhantes a panorama. É, por exemplo, o panorama, review, é, revisão, é, é, use todos os termos e use em inglês, porque às vezes tem um cidadão lá que faz artigo desse tipo e ele usa a expressão né ele faz o título dele em português mas a, a expressão está em inglês então usa o português e o inglês estado da arte também é uma expressão usada né para esse tipo de artigo porque provavelmente o que essa pessoa fez foi investigar o desenvolvimento do conceito ela vai falar o termo começou aqui coisa né e assim por diante Uh, então eu sugiro isso como saída, só que pode ser que você não encontre, vai que né, você não encontra, ou que você encontre só um material, teve um caso que eu acompanhei que o único artigo que se conseguiu especificamente sobre isso era lá de 1930, que você vai fazer com um negócio de 1930, então era assim, sem condição, o que que uh, você pode fazer também? Primeiro, recorrer a um dicionário de filosofia, eu, particularmente, uso do Mario Bunge, que eu acho um dos mais completos, mas também tem alguns outros bem bacanas. É, que, enfim, pode, você pode combinar, né? E também é uma possibilidade de você usar dicionário da área. Então, existem dicionários: dicionários da Parará, dicionários da Comunicação, dicionários da Computação, e assim por diante. E aí você consulta esses dicionários. Né? E o dicionário. A chatice do dicionário é que se você ficar muito dependente dele, infelizmente é um produto que você tem que adquirir, porque em bibliotecas é muito comum que o dicionário não possa ser extraído da biblioteca para você ficar carregando, você tem que só consultar lá. Mas é a saída, pelo menos para esse momento exploratório, quando você ainda não tem realmente é, esse cabedal teórico. E às vezes, nem que você pergunte na aula, é, você não sabe ainda formular perguntas para o professor para ele poder te ajudar nesse caminho. Então vai dar uma, um, essa essa tateada, né? E fazendo essa relação termos e expressões. Depois, é, tem, você tem que pensar muito bem no, no seguinte. O que a, o vocabulário, a maneira de dizer científica deveria é, correr atrás é desambiguação. Então, se aquilo está muito ambíguo, porque é uma coisa, veja, pluralidade de ideias... Não é equivalente, nem nunca será a ambiguidade. Né? Então não dá para ter assim. Ah, eu acho que é mais ou menos tal coisa. Porque ninguém está falando que você tem que ser, ter certeza absoluta, mas certamente você tem que fazer a proposta de modo claro. Então, como que eu vou entender sua proposta? Aê, muito bom, André. Valeu. Dicionário de comunicação e multimídia do Eduardo Neiva. Também tem, Está por aqui em algum lugar. Dicionário Oxford, filosofia, né? Enfim. É, mas o, o, a grande coisa é que um termo, se ele é utilizado e vinculado a diversos conceitos diferentes, se ele não está produzindo desambiguação, as explicações não estão produzindo desambiguação, pelo contrário, elas estão provocando confusão. O que está acontecendo é um esvaziamento do conceito. E isso não é aceitável porque é, isso você pode ter pluralidade de, de ideias, sem isso na medida em que você diz, olha, o meu conceito chama x e ele significa y. E O meu conceito é diferente do seu, né? Ele chama r e ele significa s. Qual é o problema? Né? Eu Não preciso fazer essa mistura de dizer que para você é, é, seria o equivalente a dizer assim, né? O conceito chama vermelho mas aí quando eu vou mostrar para você eu chego uma hora e mostro isso aqui ó só que é vermelho não eu vou falar ah, não mas você tem que aceitar é, não faz sentido porque eu não estou não estou produzindo é, esclarecimento ao contrário eu estou sendo obscurantista e o conceito ele serve para esclarecer e para só depois eu chegar à conclusão de se o conceito serve não serve é bom é ruim explica até que ponto antes disso isso ser possível eu preciso entender e compreender o que o conceito significa, quais são as consequências no uso desse conceito, certo? E é por isso que é, a gente precisa aprender a, as, as técnicas, né? Práticas que o professor Daniel é, aborda, que tem a ver mesmo com as especificidades e materialização para o uso da ferramenta, né? Como é que eu posso ir limitando conceitos, principalmente quando eu não estou habituada com esses conceitos. Porém. Até coloquei aqui a observação: não se trata de reduzir o trabalho teórico às possibilidades técnicas, né? Que também é importante notar. Mas é bem legal você pegar, esse no, no momento inicial, esse tipo de trabalho, porque muitas vezes ele vai até te dar um histórico para você conseguir se situar. Quem é da comunicação, por exemplo, mas Se a gente for. Tem alguns. Um, os melhores trabalhos nesse sentido, que eu já li, pelo menos, e que estão é, em língua portuguesa. São trabalhos que tratam da, de um dos livros me, mais citados, porém menos lidos, que é o do de, o The People's Choice, né? Por quê? Porque eles vão resgatar de onde saiu a ideia de comunicação em dois fluxos, o que, que isso tem a ver com líder de opinião. Isso é uma teoria, uma hipótese, quem propôs quando começou e vai mostrando a evolução. E é disso que você precisa, pelo menos, para se ambientar. Não quer dizer que isso vai fazer sua cabeça até o final da pesquisa, mas é para você conseguir chegar nesse momento da fase da pesquisa. Que é realmente a da construção do objeto, que é a mais difícil, que é o momento em que você tem que escolher o que, que você vai olhar e o que, que você vai deixar de fora. E você nem começou a sua pesquisa. Né? Ela nem foi iniciada, você já tem que tomar é, uma das decisões mais importantes sobre ela. Que você pode criticar à vontade, que você pode voltar atrás no decorrer da pesquisa, mas que é uma decisão séria, que não deve engessar né, a, sua, a sua pesquisa, mas que também não pode ser levada assim. Ah, se eu for, se eu encontrar uma coisa diferente, eu posso ir loucamente em links, porque se você fizer isso também, você vai se perder no trabalho para sempre. Então é por isso que essa parte ferramental ela é muito importante, porque ela é a materialização de todas as preocupações, é o que você vai enfrentar no dia a dia, né? E que ela não está abandonada, ela está relacionada a outras dimensões mais abstratas que vão perseguir todo mundo do começo ao fim. O que, se você entender qual é a natureza do problema que está te atormentando, você vai saber para onde correr. E se for teórico, e nesse começo, essa é a nossa sugestão. E é isso. Assim ah, as referências, né? As básicas, as que eu usei aqui: é, dois bunge, né? Epistemologia e dicionário de filosofia, e o, o livro né, super famoso de divulgação do Sigan, que é O um Mundo assombrado pelos demônios. Eu passo aí a palavra para o professor Daniel. Excelente. É, assim como a maior parte da galera que está acompanhando a gente, eu estava aqui rabiscando. Acabei com uma caneta, tive que buscar outra. Mas essas coisas acontecem. É, um prazer muito grande estar aqui. É, inclusive, a Amanda é uma amiga de, de longa data. A gente discute para caramba um monte de coisa, aprende um monte. Já falei com ela que é, é bom a gente fazer live hoje, porque a noite é curta, porque eu vou fazer umas perguntas um pouco capciosas para ela. Já mandei um WhatsApp para o marido dizendo: olha, pode deitar, fica tranquilo, ela tá numa live, você pode abrir o YouTube no celular lá, que uh, eu acho que a gente vai gastar um baita tempo discutindo vários assuntos desses, porque isso não termina nunca. E tem uma, uma variável, Amanda, eu vou, vou já te dar um spoiler da, do caminho que eu vou tomar depois, que é o seguinte: é, as diferentes abordagens em relação às diferentes áreas. Tá? E aí eu estou só pensando inicialmente nas áreas CAPES, para a gente começar a discutir. Minha voz está te ajudando porque eu estou começando a ficar rouco, mas você pode ficar tranquila que eu custei a conseguir você numa live, eu já consegui dois litros de chá, Tá aqui do meu ladinho, para a gente poder discutir isso aberto, porque as pessoas têm que é, ter uma, uma, um alcance da, da quantidade de conhecimento que essa mulher tem, da quantidade de conhecimento que... É, leva anos e anos e anos para a gente conseguir discutir com ela... Coisas que ela manda mensagem do tipo 10 horas da noite, dizendo: preciso falar com você. E aí, uma hora depois, você entende mais ou menos para que lado o papo está rolando. Mas tudo bem. É, deixa eu só te perguntar uma coisa de ordem prática. Fazemos o um intervalo de 10 minutos agora, de 5 minutos, o que, que você prefere? É, eu acho um uma boa, aí, né? Fazer o um interv intervalinho de 10 minutos, acho que dá tempo. Tá. Mas 10 eu minutos mesmo, para não atrasar, tá. porque, né? Perfeito. Pessoal, então Entendi. é o seguinte: eu vou colocar aqui a logomarca do evento, a gente vai dar um intervalinho e depois a gente volta que eu vou mostrar para vocês não apenas é, técnica, mas também ferramental. Também mostrar, por exemplo, no Google Acadêmico, também mostrar na BVS, que é a Biblioteca Virtual de Saúde, para vocês entenderem qual que é a diferença. Qual é e aí poderem avaliar qual que é mais adequado para o trabalho de vocês? Qual é a discussão que você precisa ter e uma coisa é fundamental: a hora que você começa a incluir ferramentas e métodos no seu trabalho, ele se torna muito mais facilmente reprodutível. E isso faz com que você tenha, obviamente, que ter muito mais rigor e detalhe na, na escrita, e cuidado na escrita, mas também que fazer escolhas melhores. Então vamos, cinco minutinhos, Amanda, eu acho que pode, né? Beleza, cinco minutinhos, a gente já volta, e aí a gente continua a conversa. Muito obrigado pela presença de todos, e não se esqueçam de se inscrever no evento para garantir o certificado, tá ok? Já voltamos. Prontinho, estamos de volta. Vamos lá, pessoal. Vamos retornando então para a segunda parte para a gente poder conversar agora um pouco da parte de ferramental, a parte mais prática, né, mais direta. Uh, eu acho que tem uma, um comentário importante para a gente fazer agora no início, antes da, da minha parte, que é o seguinte: o nosso objetivo aqui não é esgotar, o nosso objetivo aqui é que a gente tenha um material interessante para ser um ponto de partida para todo mundo. Coisas que a gente teve bastante dificuldade para alcançar e a gente exatamente tentar identificar, consolidar. Documentar esse material para que a hora que vocês procurarem é, os orientadores de vocês ou a gente para conversar, a gente já esteja melhor alinhado em qual fase a gente está falando, em quais termos a gente está falando, em quais a, aspectos das pesquisas a gente está falando. Ok? Então, é, eu estou só ajustando o ar, porque apesar de estar tá frio. Os pernilongos resolveram ficar revoando aqui em volta do monitor. É, mas vamos começar com a segunda parte. A nossa agenda agora é o seguinte: a gente vai falar de revisão da literatura. E a gente vai passar por três fases: pergunta da pesquisa, revisão sistemática. E aí a gente vai falar de outros tipos também de revisão. Uh, mas vai detalhar um pouco mais a revisão sistemática, e escrita e contextualização do trabalho. Então, a gente está falando, nessa noite, basicamente, dos capítulos 2, 3 e 4, se você está falando de dois capítulos teóricos, ou dois, 3, se você está falando uh, apenas de um capítulo uh, teórico e um capítulo de estado da arte, trabalhos relacionados, coisas desse tipo, ok? No entanto, a revisão sistemática ela vai poder ser utilizada em outras fases do trabalho também. E a gente vai exemplificar a busca no Google Acadêmico, a busca na BVs, que é a Biblioteca Virtual de Saúde, e vai comparar e diferenciar uma coisa da outra para que vocês entendam adequadamente. Só me apresentando, a Amanda ela tem a formação Uh, na área de comunicação e eu tenho a formação na área de ciência da computação, graduação, mestrado, doutorado. A gente se conheceu em 2007, 2008, provavelmente, eu acho que 2007, uh, quando eu estava na Universidade de São Paulo fazendo doutorado. E uh, depois disso, eu trabalhei no projeto voltado a Petrobras, ainda na linha de desenvolvimento computacional. E em 2012 eu fui à Universidade Tecnológica Federal do Paraná, onde eu passei no concurso, que é o primeiro CEFET brasileiro que virou Universidade Tecnológica. Lá fui coordenador do EAD. Até que em 2014 eu solicitei a redistribuição para Santo Antônio de Pádua, onde hoje eu trabalho na Universidade Federal Fluminense. Tá? Então hoje eu estou situado na Universidade Federal Fluminense, num departamento que chama INFIS. Uh, tem um grupo de pesquisa que chama Tech grupo sou líder de um grupo de educadores Google e a gente realiza eventos uh, com alta frequência para de fato fazer divulgação científica não apenas entre pares através das Produções acadêmicas, os eventos científicos, mas também uh, sendo parceiros para organizar e divulgar eventos em outras uh, para públicos gerais. Esse é o nosso canal do YouTube, onde a gente tem diversas playlists, principalmente em relação a ferramentas tecnológicas, práticas educativas, carreira acadêmica. Eu sou professor do mestrado em ensino aqui, e a gente tem descoberto diversas curiosidades, dificuldades, e a gente vai aos poucos buscando parceiros para. É, tentar disponibilizar esse conteúdo de forma gratuita. Tem lá, inclusive, uma playlist que a gente está começando a produzir é, junto com a Amanda. Ok? Então, convido vocês a conhecerem o canal, se inscreverem, dar uma olhada lá no material e, claro, também é, participarem com a gente da divulgação através do canal é, seja com uma palestra, seja com uma mesa de conversa, seja com a apresentação de algum. Conteúdo que vocês acham que seja interessante. Já falei a respeito da minha formação, então isso aqui é só para exemplificar e para se faltasse alguma coisa, como faltou. Uh, em 2020-2021, até março do desse ano, eu estava fazendo pós-doutorado na Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp, e é exatamente uh, nessa formação onde eu tive contato mais detalhado com a revisão sistemática contato mais detalhado com algumas bases de conhecimento científico mais para a área de saúde e é exatamente dessa experiência que eu vou trazer para contar para vocês. Não conhecia a revisão sistemática lá, porque uh, eu tive uma coorientação onde uh, uma aluna usou um método de uh, pergunta de pesquisa e eu conheço um outro colega da matemática, que inclusive faz parte da Comissão Nacional da Olimpíada Brasileira de Matemática, que o aluno dele realizou revisão sistemática, eu gostei muito do método, e aí fui atrás para tentar entender. No entanto, o que é importante a gente perceber, antes até da minha fala mais direta, cada pesquisa é uma pesquisa. Cada pesquisador vai ter que tomar muitas decisões. E a Amanda fala de é, alguns aspectos que eu coloquei aqui, inclusive, para repetir exatamente algumas partes da fala dela, que são, por exemplo, é, perspectiva vai privilegiar algum aspecto da realidade, você vai precisar de definir limites e isso na área de ciências humanas cursos de licenciaturas que eu atuo aqui são voltar tem uma sessão, um capítulo destinado exatamente a essa parte que chama local de fala eu gosto muito do local de fala porque demonstra onde está o pesquisador e aí o que vai acontecer no processo de pesquisa de produção acadêmica e no processo de realizar escolhas, definir limites, é que a gente vai ter que elaborar uma pergunta de pesquisa. E normalmente o que vai acontecer é que essa pergunta de pesquisa ela vem acompanhada com um protocolo, mais que o orientador ou que o livro ou que o autor que você está lendo vai indicar algo muito direto. E você vai acabar assumindo que só existe aquela abordagem. O que é ruim. Então, esse aqui é um exemplo de protocolo, onde você vai precisar estabelecer o objetivo da pesquisa, formular a pergunta de pesquisa, estabelecer critérios para seleção de fontes, métodos e busca de fontes, palavras-chave, listar as fontes, os tipos de artigos, o idioma dos artigos isso é importante. A Amanda acabou de comentar sobre isso. Então, às vezes. Hoje, mas eu não sei falar inglês, eu não sei ler em inglês. Mas uma outra palavra no meio do texto, você vai conseguir entender. Um texto que seja extremamente importante para você, você vai conseguir acompanhar. Eu, por exemplo, tenho uma passagem bastante marcante, que foi o seguinte: meu primeiro artigo internacional foi no Computer Graphics International, que é o maior evento de computação gráfica do mundo. 2005, minha orientadora viajou para fazer a apresentação, chegou lá, apresentou, voltou e solicitou uma reunião imediata comigo. Ela descobriu lá na sessão um outro trabalho muito parecido com o meu e ela voltou e disse: leia todo, leia em detalhes. Só tem um problema: o trabalho estava em grego. Obviamente, não sei falar uma palavra de grego. Mas eu tive acesso ao PDF. Baixei o PDF, tinha resumo em inglês, tinha palavra-chave em inglês, tinha um monte de figura. E eu fui passando pelo trabalho e fui tentando entender aquele trabalho, mesmo não entendendo a língua. E eu consegui muito claramente, depois, usando também artigos publicados, comparar esse trabalho com o meu e determinar certinho. Qual é a diferença em cada uma das etapas do trabalho que eu estava desenvolvendo para o trabalho que ele estava desenvolvendo? E no final das contas, não tinha nada a ver. Nada a ver. Eu estava usando ontologias para modelagem e simulação de movimentação e ele estava usando ontologias para modelagem de estereótipos de corpo. Ok? Maior, menor, coisas desse tipo. Só que, para chegar nessa análise, a gente precisa passar por alguns empecilhos, algumas dificuldades e precisa superar. Então, a gente vai usar esse esquema aqui e a gente vai desmembrar ele durante a nossa conversa. Primeira questão é: a gente está aqui na pergunta de pesquisa, mas essa pergunta de pesquisa ela é extremamente importante porque ela precede. E ela vai impactar em todo o restante do trabalho. A revisão da literatura faz parte da primeira etapa do trabalho, primeiro grande bloco do trabalho. Antes da etapa de projeto, de proposições, está a revisão da literatura. Então, o que a Amanda diz de tome cuidado com a pergunta de pesquisa, porque você. Ao manipular, ao alterar a sua pergunta de pesquisa para torná-la mais afunilada, mais específica, você certamente vai interferir na qualidade da sua revisão da literatura. Se antes um livro era importante, mas nem tanto, a hora que você altera a sua pergunta de pesquisa, agora ele passa a ser. ele pode passar a ser de fundamental a irrelevante. OK? Então tomem cuidado com isso, para identificar adequadamente os impactos. Qual é o ideal, Daniel? O ideal é que o seu título do seu trabalho impacte, reflita na sua pergunta de pesquisa, reflita no seu sumário, reflita no seu resultado, reflita na sua contribuição. E isso num nível adequado de análise, a gente está falando de balanceamento de texto. Então, se um capítulo do meu trabalho tem 20 páginas e essa palavra tá no título, como uma das áreas fundamentais, outro capítulo que também tem uma palavra no título deveria ter em torno de 20 páginas. Quando um tem 20 e o outro tem 10, isso supõe. Importância. Isso reflete importância. Alguém que pega para ler o seu texto vai, com certeza, entender que aquela área mais bem explorada é uma área mais relevante para o seu trabalho. Então, tenha essa estrutura aqui na sua cabeça e entenda perfeitamente onde essa estrutura está. Vamos começar para a pergunta de pesquisa. Quando você conversa com o um orientador ou com o um pesquisador, ele vai sempre te indicar: ah, não, usa pergunta pico. E aí você, obviamente, como é, quer entender do que se trata, ou você vai atrás para descobrir o que significa pergunta pico, ou você vai pedir uma referência para ler. Ok. Pedi uma referência para ler, me passaram, fiz uma pesquisa, então em geral as pessoas vão entender pergunta de pesquisa como pico onde o p representa a população ou paciente ou problema o i intervenção ou indicação ou interesse o c procedimento mais utilizado ou padrão ou mais famoso intervenção de comparação placebo ou não intervenção então na área de saúde eu posso dizer que eu vou aplicar um medicamento é, real com princípio ativo e eu vou aplicar um medicamento de farinha, um placebo, para verificar qual foi a interferência psicológica de tomar o remédio e qual foi de fato a interferência química do, do remédio. Posso também é, lidar com diferentes intervenções. E a letra O, que é desfecho. Resultado esperado. Você quer o quê? Avaliar a efetividade. Você quer avaliar a taxa de mortalidade, taxa de sucesso? Tem um monte de parâmetros que você pode estabelecer aí. No entanto, cuidado. E aí é por isso que a gente estava conversando um pouco antes. Você precisa ter dúvidas, acender sinais amarelos em várias etapas da pesquisa. Porque se te dizem que pergunta de pesquisa é pico, não é. Você tem variações da pico. E às vezes essa variação é mais importante e é mais interessante para a sua pesquisa. Por que isso vai acontecer? Porque, por exemplo, selecionar o tipo de estudo vai interferir na quantidade de autores que eu vou ler, na qualidade dos estudos que eu vou ler, na análise crítica que eu vou realizar. Então, às vezes, a minha pesquisa não é pico, ela é picote. Poxa, Daniel, então, legal para caramba, vou seguir a picote e não vou olhar mais para pico. Não, não é isso. Eu fiz um levantamento rápido e nesse levantamento rápido eu trago aqui para vocês cinco ou seis variações, porque você vai ter a picode com D ou picos como, eventualmente, duas formas de elaborar a pergunta de pesquisa, eventualmente, como uma forma de elaborar a pergunta de pesquisa. Você vai usar pico com O maiúsculo ou com O minúsculo? E aí você vai perguntar qual que é a diferença? A diferença está na quantidade e na categorização adequada, no nome das categorias que a gente vai utilizar, para realizar a nossa pergunta de pesquisa. Então, quando a gente escolhe uma pico, a gente está falando de participante, interesse ou intervenção. Comparação e, e desfecho. Se eu estiver falando em pico com O minúsculo, eu estou preocupado com população e interesse em contexto. Por exemplo, uma variação de contexto de professores, aula rota e aula presencial. Qual é o impacto disso? Então, avaliar o impacto. Da alteração de contexto na população desejada. Ok? Um exemplo de picote com T no final. A gente vai comparar a intervenção e um critério comparador. Qual vai ser o P? A população que a gente selecionou. O I, a intervenção ou exposição. Por exemplo. Uh, uma discussão que está muito atual. Por que, que é tão problemático para os alunos terem exposição a telas? Porque são feitas, existem muitas pesquisas verificando exposição à tela por tempos variados, tempos prolongados, e qual o problema que isso vai acontecer? Vai incorrer. Então, por que, que se diz aí, ah, não. Crianças de tantos anos têm que ter no máximo 15 minutos de exposição. Porque elaboraram uma pergunta de pesquisa avaliando o tempo de exposição e identificaram resultados sólidos a respeito disso. Quais são os desfechos da exposição? Ó, oh, encontrei como desfecho é, perda de visão, desatenção. Ou impacto negativo na atenção, ok? E quais são os tipos de estudo que você vai utilizar? E aí, isso aqui, em relação a tipos de estudo, a gente teria uma, uma outra uh, reunião para conversar, para discutir. Tem um monte de tipo de estudo, uh, mas a gente não vai discutir isso agora. Vai de caso a caso, ok? Então, beleza, fechamos a parte de pergunta de pesquisa. Escolhe qual é o padrão que você vai seguir, estabelece os parâmetros e agora a gente vai para revisão da literatura. Na revisão da literatura, o que, que a gente vai se preocupar? Primeiro com a parte de ferramental e de passo a passo e de método, mas a gente vai se preocupar muito com a parte do texto. Porque se a gente está falando de ciência. Com alto rigor, a gente está falando de algo que precisa ser reprodutível. O que, que é isso? É você fazer o seu trabalho e qualquer outra pessoa que leia adequadamente o seu trabalho consegue, por exemplo, fazer seguindo os mesmos passos. Chegar na biblioteca de busca, definir os mesmos parâmetros, encontrar os mesmos artigos, analisar esses artigos e encontrar a mesma conclusão que você. A gente não está falando de escolher texto para ler porque eu gosto, porque alguém disse que é legal. A gente não está falando de tirar um dado do resultado porque ele muda a minha média. A gente está falando de rigor. E rigor vai impactar em qualidade. E como que a gente vai traduzir rigor e qualidade num texto que descreva passo a passo e num texto onde você se posiciona? Agora, você se posiciona dizendo claramente por que, que você escolheu essa base de dados, por que, que você escolheu esse operador lógico, por que que você fez a busca nesse dia e não no outro. Qual é a interferência de fazer uma busca hoje e fazer uma busca daqui dois anos sobre ensino remoto ou ensino híbrido? Em 2016, quando eu orientei um trabalho de conclusão aqui em Santa Dona de Pádua, ensino híbrido era uma coisa que não tem nada a ver com o professor estar dentro de uma sala, com uma parte de alunos lá presente, uma câmera ligada na cara dele e ele transmitindo aquela aula para alguém em casa. Hoje em dia, se a gente vai atrás para analisar e para investigar, a gente vai descobrir esse tipo de uso para ensino híbrido, que não é o uso que está descrito no livro Blended Learning, que tem em português traduzido para ensino híbrido. E aí, para falar de revisão da literatura, o que, que a gente precisa entender? Que existem três camadas. Amanda falou de uma das camadas, que é a camada de revisões ou overview, ou ela chamou também de panorama, ela chamou também de revisão, que é o que? Um tipo de trabalho específico que visa identificar estudos primários realizados. Então vamos diferenciar as três categorias aqui. O que é um estudo primário? Não existia nenhum estudo com aquela abordagem específica, seja por faixa etária, seja por contexto, seja por é, técnica que você vai aplicar, seja por é, área de análise, que área você está olhando para aquela abordagem, que área você está privilegiando. Então, você tem uma categoria, que é a categoria de estudo primário. Estudo primário tem um calcanhar de Aquiles, tem um probleminha. Que é o seguinte: como é que eu garanto que é estudo primário? E aí, a gente vai chegar no segundo ponto. Eu garanto que é estudo primário quando eu realizo uma revisão sistemática adequada e eu identifico. Que não tem estudos primários. Ou eu identifico lacunas naquela área. A hora que eu realizo a revisão sistemática, ela pode ser a base para que eu consiga, a partir dela, realizar estudos primários. Agora, supor um estudo primário é complicado, porque no meio do processo alguém pode chegar para você e dizer: peraí, mas você está propondo, existe há mais de 50 anos. Só você não sabia. Eu já presenciei situações dessas. São situações muito chatas e muito complicadas de lidar. Inclusive, eu já presenciei ver depois do trabalho pronto, defendido, título na mão do aluno ou da aluna e coisas desse tipo. Tudo porque não foi feita uma revisão adequada. Beleza? Existe uma outra questão que é meta-análise o que é uma meta-análise é você fazer revisão de revisões então você pega um conjunto de revisões sistemáticas e você verifica quais são as similaridades e diferenças que aquelas revisões trazem e mais do que isso quais são as contribuições que aquela revisão que aquelas revisões trazem por exemplo a avaliação de vacina você primeiro tem estudos primários. Depois você tem revisões sistemáticas desses estudos primários. Por exemplo, para verificar a faixa etária. E depois você tem meta-análise para dizer: olha, a eficácia da vacina tal nas diferentes faixas etárias se mostrou tanto. Se mostrou tanto. E aí você pode realizar. Meta-análise comparando revisões sistemáticas de áreas diferentes, de vacinas diferentes, por exemplo, ok? Então, primeiro passo, vai atrás das revisões. Obviamente, se existe meta-análise, você vai chegar nela. Tá? Ela já vem como resultado uh, de você fazer uma busca adequada. Essa revisão da literatura, ela não precisa ser é, puramente... Unicamente sistemática, ela pode também ser uma revisão, aliás, né? Ela pode ser uma revisão sistemática ou uma revisão narrativa ou uma revisão integrativa. Qual que é a diferença dos três? A narrativa, introdução para um novo projeto, elucidar alguma coisa que já foi pesquisada em relação a avanços e lacunas. E não se preocupa com o método, ela narra, ela descreve. Revisão integrativa, ela busca o um entendimento mais profundo. Por quê? Porque ela combina estudos de diferentes desenhos. E aí você vai, por exemplo, pegar o tratamento de alguma é, questão de saúde... E você vai realizar uma revisão integrativa para integrar, para reunir os estudos anteriores que apresentam desenhos diferentes de abordagens para aquela questão ali. Ok? Estou citando o exemplo da área de saúde. E a revisão sistemática, então, ela é o quê? Primeiro, como eu disse, ela é uma revisão secundária, ela é uma pesquisa de nível 2 e com ela você vai conseguir responder se é o caso de fazer um estudo primário e você vai ter uma dependência muito significativa entre a revisão sistemática e a pergunta de pesquisa porque a sua revisão ela vai dar resultados uh, melhores ou piores dependendo da sua pergunta de pesquisa e dependendo dos conceitos dos termos que você elabora ela vai ajudar, porque ela vai apontar lacunas no conhecimento que vão requerer pesquisa, vai te ajudar a definir prioridades de investimento de dinheiro, de investimento de tempo, de investimento de verba de pesquisa, de investimento de é, quantidade de alunos que vão trabalhar no projeto. E ela tem um foco, um enfoque nos métodos. Ela está sistematizando os métodos. O escopo dela é categorizar e sintetizar as evidências. Identificar características, áreas e volume de produção. Então, reparem, já é esperado numa revisão sistemática é o quê? Quantidade de produção. Esse é o primeiro parâmetro, numérico, tá? A gente quer identificar a quantidade de produção. E vai ser interessante para é, direcionar nossos esforços, claro. É interessante para áreas novas, abordagens novas, direciona direcionamentos novos. Vai também ajudar no mapeamento, porque ela, além de apresentar uma síntese visual dos resultados, e vocês vão reparar no final da minha fala, um diagrama, que a gente bate o olho no diagrama e na pergunta de pesquisa, e você entende a pesquisa, e você consegue discutir. Diferentes fases da pesquisa. Porque ela está sintetizando tanto de forma quantitativa, quanto de forma qualitativa. Então, perguntas do tipo: por que você usou determinadas bases do conhecimento? Por que você. É, quantos textos você identificou lá? Qual foi a sua pergunta de pesquisa? Qual foi a sua expressão lógica utilizada lá? São questões muito claramente respondidas pela revisão sistemática. E aí a gente consegue identificar furo, identificar a qualidade do trabalho, identificar rigor e obviamente identificar preguiça, identificar esforço e coisas desse tipo. Vocês vão perceber daqui a pouco. Tome cuidado com viés de seleção, ou seja, entrei numa busca por exemplo, do Google Acadêmico, fiz a minha busca lá, ele me deu 100 mil resultados e eu pego a primeira página porque... Ah, eu quis pegar a primeira página. Espera aí. Se a gente está falando de trabalho de pesquisa com rigor e com qualidade, ou você vai criar, analisar estatisticamente e definir um parâmetro de relevância estatística, ou você precisa captar a totalidade da evidência? Pô, Daniel, mas você espera que eu leia 100 mil textos? Não, eu espero que você faça uma pergunta de pesquisa adequada. Se deu 100 mil textos, a sua pergunta de pesquisa está inadequada. Obviamente, a sua revisão vai dar resultados inadequados. E aí você pode cair no viés de seleção, que é selecionar uma parte e sumir com o resto. Mas, aí você chega numa avaliação, você chega para conversar com alguém, alguém vira e fala: tá, mas eu acabei de repetir a sua busca aqui, deu 100 mil. Por que, que no seu só tem 30? Acabou com o seu trabalho. Simplesmente o seu trabalho vai para o chão. Porque é um viés, é um direcionamento que não tem salvação. Não dá para justificar. Justificar o quê? Eu fiz a revisão sistemática faltando uma semana para defender? E os outros dois anos do mestrado, os outros quatro anos de doutorado, os outros quatro anos de, de graduação, você fez o quê? O segundo problema é o viés de aferição. Esse aqui pode ser descuido. Esse aqui de cima é cara de pau, tá? Viés de seleção é cara de pau mesmo. O viés de aferição pode ser descuido, que é, por exemplo, na hora de é, criar a tabela e a, a, os diagramas com os dados, você pode cometer algum erro no processo de análise da informação coletada e aí eventualmente alguns casos de viés e aferição são passíveis de correção o de seleção na minha opinião não dá tá para cara de pau você senta lá fala a verdade fala meu querido volta daqui um mês você vem com os dados de novo e a gente senta para conversar então a gente está falando de uma revisão sistemática que por princípio ela requer uma seleção pareada, ou seja, por pares. Dois pesquisadores fazem exatamente a mesma busca. Dois pesquisadores extraem os documentos, mas não é um sentado do lado do outro, não. É um em cada lugar, um em cada momento. E aí depois se senta essa equipe para fazer uma avaliação crítica. Não só para validar se a seleção e extração foi adequada, se chegou aos mesmos números, os mesmos textos, os mesmos trabalhos, mas para fazer uma avaliação crítica de critérios, estabelecer critérios de inclusão e exclusão: o que, que é bom, o que, que é ruim, e, obviamente, interpretar a qualidade da evidência disponível. Poxa, Daniel, o que você está chamando de qualidade da evidência? Eu estou chamando, por exemplo, você não comparar livros com alto índice de citação ou artigos com alto índice de citação com trabalhos de resumidos, resumos expandidos. Você não comparar alto fator de impacto com baixo fator de impacto. Você não olhar para a citação como um número maravilhoso e não entender que citação tem uma área na biblioteconomia que vai estudar isso muito profundamente porque você tem citação política você tem citação co-citação né é, que vai ser do meu próprio trabalho auto-citação tem um monte de citações tem uma área de estudo para você ter uma ideia da indústria que os pesquisadores criam para eu cito A, o A cita B, o D volta e cita o meu trabalho. Existem muitos desses esquemas. E é exatamente por isso que, mais atualmente, o que determina um trabalho como alta qualidade é fator de impacto. Nem sempre a gente pode cortar tudo por fator de impacto. Outra coisa, critério de elegibilidade, que eu já falei, né? Inclusão e exclusão, a gente vai ter que estabelecer isso. Vai precisar fazer uma busca extremamente ampla, aprofundada e arma... escrevam essa palavrinha na geladeira. Toda vez que você for lá pegar um copo d'água, toda vez que você for lá pegar um leite, toda vez que você for lá pegar um suco, você tem que ver essa palavra. Ciência de qualidade é reprodutível. E não é que eu tenho que ligar para tua casa, te perguntando como é que você fez. Eu já recebi um, um e-mail dizendo que, olha, se tivessem me mandado um zap. Peraí. Vamos falar sério. Se eu pegar o teu artigo online em qualquer lugar do mundo. Eu tenho que ser capaz de reproduzir o teu artigo, a tua pesquisa, e chegar nos mesmos resultados. Um dos casos fáceis de exemplificar para vocês é: por que, que a gente tem que colocar hora de acesso a um site quando a gente coloca um site na referência? Se o site é um site dinâmico que troca toda hora, eu preciso colocar data e hora. Senão, o meu leitor não vai conseguir reproduzir. Um livro ele muda toda hora? Não. Então eu não preciso colocar daqui a hora de acesso ao livro. Se eu conseguir esse livro pela internet, eu coloco o link de acesso. OK? Então, pensem muito bem nisso. E obviamente, redação. Um aspecto importante para caramba da revisão sistemática é o seguinte: Poxa, Daniel, tô aqui fazendo um doutorado. Gostei da revisão sistemática, quero aplicar. Mas eu fiz a revisão no meu primeiro ano de doutorado. Obviamente, na hora que chegar no meu terceiro ano de doutorado, eu tenho lacunas nela, eu tenho buracos, eu tenho coisas que não estão atualizadas. O que, que eu faço? A revisão sistemática prevê que você pode atualizá-la. Então, você pode aplicar os mesmos termos, as mesmas expressões, pegar os resultados e complementar a sua revisão. Isso não é problema algum. Tanto você com você mesmo, quanto você fez uma busca na internet lá, você fez uma busca pelos artigos, uma revisão uh, da literatura e descobriu que tem uma revisão sistemática, sim, ela existe, mas que ela é de 10 anos atrás. E você quer atualizá-la. Ok, isso é possível. Ok? Então, o nosso exemplo uh, lá da Picote, né? Que é de com paracetamol? A gente vai é, comparar pesquisas com estabelecendo determinado tipo de estudo, verificando as reações do uso de dipirona com paracetamol. Questões que a gente vai precisar responder: é factível? Eu consigo comparar isso aqui ou não? Existem estudos primários que vão me dar subsídio para essa pesquisa que eu vou realizar ou não? É interessante. Não é interessante para você. Tem interesse de alguma comunidade, de alguma área acadêmica, de algum grupo de trabalho, de algum evento sério? É novo. Existe alguma revisão sistemática prévia? É mais interessante atualizar a revisão que eu identifiquei? Ou é mais interessante fazer uma nova, porque a minha pergunta de pesquisa é diferente? É relevante? É relevante para quê? Para a política pública, para a prática clínica, para a sua área de trabalho, para fu orientar futuros trabalhos. E aí? Você tem contato com especialistas para poder identificar se já existe revisão sistemática naquela área? Ou você acha que não? Tranquila, é só eu, o meu computador lá, o meu tablet ou o meu iPad, eu entro lá no aplicativo e faço buscas e chego aos resultados maravilhosos. Não, não é assim. Se você não souber é, fazer a busca, você provavelmente vai ter problemas. E aí vamos então estourar aquela caixinha aqui do meio. Agora a gente não está tão preocupado mais só com a revisão da literatura, mas a gente está preocupado com a tradução da nossa pergunta de pesquisa em um texto que vai dar origem a descritores, e esses descritores a gente vai passar por um processo aqui para aplicar em base de conhecimento, base de dados, e extrair os textos que a gente precisa para seguir essa festa aqui. Ok, vamos dar uma olhada nas bases. Um monte, né? Um monte de coisa. Peguei duas imagens aleatórias da internet que tinham exemplos de bases só para a gente mostrar para vocês que existem muitas bases. PubMed, uh, Web of Science, Elo, periódicos da CAPS, Google Acadêmico, PubMed, é, tem a PubMed aqui de novo, uh, Lilacs, Cochrane, tem um monte. Ah, tem um monte, tem um monte. Uma quantidade gigantesca de base. E a BVS está aqui. vou começar pelo Google Acadêmico, porque, afinal de contas, ele é, na minha opinião, a porta de entrada e eu recomendo é, usá-lo por algumas características. Então vamos lá: revisão da literatura com o Google Acadêmico. Por que, que a gente vai pensar em fazer revisão da literatura com o Google Acadêmico? Porque a pergunta de pesquisa está em linguagem natural. Você não pegou nenhum dicionário que a Amanda citou ali para estabelecer sua pergunta de pesquisa. Você estabeleceu determinados problemas, hipóteses, e aí você pegou um método e gerou a sua pergunta de pesquisa. Como a sua pergunta de pesquisa está em linguagem natural, o que a gente vai começar a fazer é pegar partes, as palavras importantes da sua pergunta de pesquisa e vai jogá-la na busca do Google Acadêmico. Então, exemplo aqui: criança, diagnóstico e jogos. O que é importante a gente entender aqui? Primeiro, que a gente vai utilizar operadores lógicos que podem ser ou o mais, ou o AND, AND ou OR. Você vai usar parênteses, você vai usar aspas duplas. E qual que é a diferença que isso faz na qualidade e na quantidade de resultados que a gente tem? Então, olha só, eu fiz aqui uma busca, deu 112 mil resultados, o que é impossível ler, cada um deles. Eu tenho aqui do lado esquerdo já algumas categorias de filtragem que são interessantes. Por exemplo, você quer olhar trabalhos por relevância ou por data? Você quer estabelecer um intervalo de datas? Olha. Eu é um tema muito atual, eu quero ver os últimos cinco anos ou os últimos dez anos. Interessante. Em qualquer idioma, ou você quer filtrar isso para ser só em português? Reparem que o Google Acadêmico tem duas coisas aqui que são interessantes. A primeira das coisas é: ele inclui patente e citação se você quiser. Se você não quiser, já são dois critérios de exclusão eu não vou considerar na minha pesquisa patente e citação. Beleza. Desmarca as duas coisas. Mas deixa claro isso lá, porque se você não deixa claro, eu como leitor vou marcar os dois. Foi feita uma pesquisa por criança mais diagnóstico mais jogos no Google Acadêmico. Beleza. Criança diagnóstico mais jogos, marca, marca, fazer a busca. Poxa, mas não dá para reproduzir. Por quê? Porque está mal descrito. Ok? Então, agora o que que a gente vai fazer? 112 mil resultados é um absurdo. Vamos melhorar a nossa pesquisa. Eu só troquei o mais pelo end aqui para vocês verem como exemplo, tá? mas isso aqui o resultado é o mesmo. De mais ou de end, end as, entre as palavras. O que vai mudar. É se a gente estiver utilizando algum operador, lógico, é, não. Ou se a gente estiver estabelecendo determinados parênteses, tá? Em momentos, em locais específicos, dependendo dos operadores. Mas a gente não vai discutir isso muito, não. Então, reparem, eu tinha 112 mil resultados. Caiu para 1.300. 1.360, para ser mais exato. A única alteração que eu fiz foi. Ao invés de ser uma busca sobre jogos genericamente, agora eu coloquei entre aspas duplas, porque é uma palavra composta e eu quero que essa expressão exista em todos os textos. Então eu quero criança, mais diagnóstico, mais jogos educacionais. O que, que representa jogos educacionais? Nesse caso, que eu sei melhor qual é a busca que eu quero realizar. Eu sei melhor a minha pergunta de pesquisa e o resultado que eu espero. Isso aqui eu já falei. Então. É... Ah, o último ponto que eu acho importante do Google Acadêmico é criar alerta. Esse criar alerta que está aqui embaixo, ó, o que, que ele faz? Fiz a minha revisão sistemática, baixei aqui os textos do Google Acadêmico. Vou passar pelos próximos passos. No entanto. Eu posso criar uma alerta de modo que o próprio Google se encarrega de mandar e-mail para mim dizendo quais são os próximos textos que foram identificados por ele automaticamente sobre exatamente a mesma expressão que eu busquei. Então, dois anos depois teve uma nova publicação, eu vou receber um e-mail. Ó, oh, alerta do Google dizendo olha sua expressão de busca retornou mais um resultado ou seja a atualização da sua revisão sistemática pode ser ainda mais automatizada mas tudo bem vai tem vários problemas no Google acadêmico em geral a gente vai encontrar uma quantidade de dados que é muito grande porque a gente está falando uma ferramenta automática automatizada Ok? Então ela vai procurar no texto, ela não tem uh, nenhuma ficha de cadastro de artigos para colocar lá. E aí, uh, se eu quero fazer uma revisão da literatura mais embasada, com mais qualidade, eu vou me preocupar com as outras bases de dados. Só que para me preocupar com as outras bases de dados, eu não posso pegar a linguagem natural. Eu vou ter que começar a melhorar a minha linguagem. E aí eu vou ter que chegar nos, nos materiais que a Amanda citou: dicionário de dados, dicionário de uma área, da outra área, para verificar adequadamente quais são os termos. Então, o que, que a gente vai precisar fazer? Transformar a pergunta de pesquisa em termos de busca. Só que tem um detalhe. Os termos de busca, eles agora não são termos de linguagem natural. Porque eu não estou falando de uma ferramenta que vai no, no texto publicado e traz para mim. Eu estou falando de uma ferramenta que tem um monte de parâmetros para serem preenchidos em vocabulários controlados. Então, para quem já publicou artigo, sabe. Você tem lá categorias de palavras-chave que você seleciona a palavra-chave. Não é você escrever o que você quiser como palavra-chave. Revistas de grande relevância, você seleciona a palavra, seleciona o campo do conhecimento. Quando você produz um projeto que vai submeter para um edital, você seleciona qual é a área e sub-área do conhecimento que a gente está conversando. Então vou ter que trabalhar com vocabulário controlado. Então vamos pegar um texto inicial, vamos utilizar esse texto inicial para identificar descritores que são desse vocabulário controlado para que a gente faça a busca. Obviamente que existe uma área que tem um conhecimento muito melhor do que esse, do que eu, do que a maior parte de nós, que é a área da biblioteconomia. Bibliotecários e bibliotecárias têm um nível de conhecimento desses descritores de muito melhor do que a gente. Então, o que, que eu fiz? Eu, apesar de já ter feito duas, três disciplinas lá na biblioteconomia, conhecer bastante tempo de gente de lá e conhecer algumas coisas de lá, eu elaborei o texto dizendo: olha, ele quer verificar, o autor né? quer verificar o que há na literatura sobre o tema, uso de jogos e diagnóstico. As palavras-chave seriam games, children and adolescents, diagnoses, e gostaria de verificar artigos de revisão, revisão sistemática e meta-análise em separado de artigos originais. Por que, que eu vou começar por artigo de revisão, revisão sistemática e meta-análise? Porque, se a abordagem que eu quero fazer já tem revisão sistemática ou meta-análise, beleza, eu tenho que mudar a minha abordagem. Tem que mudar a minha pergunta de pesquisa. Eu já, na primeir, no primeiro levanta, primeira etapa do levantamento, eu já derrubo a minha pesquisa. E aí, claro, se por acaso não achar revisão, não achar meta-análise, eu quero artigo original. E aí, em cima desses artigos originais, eventualmente eu vou identificar lacunas. Que justifiquem o que eu quero fazer. Se o descritor Games der um número elevado de artigos, o que é óbvio, decidimos trocar esse descritor por outro. E aí a gente estabeleceu outro. Eu tirei algumas palavras aqui da descrição, porque obviamente isso é um trabalho que está em andamento. E eu não traria para vocês aqui, a gente não pode abrir trabalho em andamento. Mas eu acho que dá para acompanhar muito perfeitamente. Ah. É... No caso aqui do exemplo que eu estou citando, seria jogos educacionais, tá? mas a, originalmente na pesquisa não é isso. Então, o que, que a gente quer? A gente quer o maior número possível de base de dados, estabelecer quais são as estratégias que a gente vai aplicar lá, ou seja, quais são as palavras de busca... Que agora deixam de ser palavras de busca. E vocês já viram que no próprio Google Acadêmico, a gente vai usar a expressão lógica. E a gente vai estabelecer essas expressões lógicas para encontrar os números aleatórios aqui, números uh, aleatórios nesse momento, tá? Mas números adequados aqui de produções indexadas por essas bases. Então, o que, que eu quero? Descobri que busca eu tenho que fazer para achar um número mágico aqui. Se é 44, 12, 50 ou 200, não sei. Mas eu tenho que ter a mesma estratégia para todas as bases. E essa tabela aqui precisa compor o meu trabalho. Inclusive com a data. Por isso que, mesmo em branco aqui, eu deixei a coluna data. Então, nosso próximo passo é estabelecer os descritores. Quando a gente pega esse texto inicial e manda para a bibliotecária ou para o bibliotecário, ele vai analisar esse texto, vai experimentar e ele vai retornar para a gente os descritores. Daniel, quantos são? Não sei. Depende da análise que ele está fazendo. Só que, óbvio, ele só vai conseguir fazer a análise adequada se o seu texto inicial for bom. E ele só vai. Você só vai conseguir ter um texto inicial bom se a sua pergunta de pesquisa estiver específica ou suficiente. Poxa, como é que eu faço isso? Vai para o Google Acadêmico. Experimenta. Você acha mesmo que vai achar 112 mil resultados no Google Acadêmico e quando chegar numa, no periódico da CAPES vai dar 12? Não! Se tem 112 mil, vai dar uma quantidade alta. Então especifica de modo que o Google Acadêmico te traz uma quantidade menor de dados e aí você vai atrás dos descritores e aí sim você chega para aplicar nas bases, ok? Não sai por aí igual a maioria da galera faz, que é, ah, gostei do Cielo. Aí você entra lá, descobre que é fácil fazer a busca, faz a busca, mas não sabe parametrizar. E aí, o seu trabalho aparece um cielo lá que não faz o menor sentido. Então, quais são as palavras que a gente recebeu? Descritor em inglês, espanhol, português. Sinônimos em português. Ou seja, por aqui vocês já conseguem perceber que uma busca no Google Acadêmico por criança, mais diagnóstico, mais jogos, está errada. Porque, se tiver a palavra crianças e ele não pegar, eu fiquei com um buraco de resultado. Adolescente. Isso aqui é um caso ainda mais grave. Descritor em inglês, descritor em espanhol, descritor em português. Qual que é a vantagem do descritor? Isso é palavra reservada, isso está configurado. Não é ah, a pessoa escreve da cabeça dela. Não, ela seleciona. Por isso tem uma categoria colocada aqui embaixo. Por isso tem uma definição. E aí, olha o problema. Quando você faz uma busca no Google Acadêmico, você usa qual sinônimo? Você coloca lá uma expressão lógica que é adolescente ou jovem, ou jovens, ou juventude, ou adolescência, ou adolescentes? Não. Você vai escrever lá adolescente e seja o que Deus quiser. Seja o que Deus quiser, não é ciência. Então, se você quer fazer uma pesquisa adequada, numa base de dados adequada, você precisa tratar todas as variações em cada uma das bases que você for fazer a busca diagnóstico. Em inglês, em espanhol, em português, sinônimo e definição, e agora, beleza. Cheguei nas palavras. Criança ou crianças, juventude, é, jovens, jovem, adolescente, adolescentes. Ok? Diagnóstico. Como é que eu faço para traduzir essa lista de descritores? Para as bases. Só uma coisa, um parênteses. Perceberam por que, que pesquisar em inglês é muito mais fácil? Vou voltar. Pesquisando em inglês, quantos descritores eu uso? Pesquisando em português, quantos sinônimos eu tenho? Isso vai impactar muito na minha expressão de busca. Isso vai impactar muito na quantidade de resultado que eu tenho. Mas agora o que a gente está preocupado? Gerar expressão. Então vou gerar expressão. Então eu posso tanto aplicar a expressão child and diagnoses and games, quanto eu posso criar variações dessa expressão. Do tipo criança ou adolescente, entre parênteses, porque precisa sair um resultado daqui. E diagnóstico. E games. Eu posso ainda extrapolar, melhorar a minha expressão. Criança, asterisco. Ou seja, pode ser plural. Ou adolescente, asterisco. Pode ser plural. E diagnóstico. Ou é, diagnóstico encontrado numa lista de termos ou diagnóstico encontrado no título. Ou, no resumo, e games. Vocês acham mesmo que ao fazer essas três primeiras expressões de busca aqui, eu vou ter o mesmo resultado, a mesma qualidade de resultado? Não, obviamente não. Obviamente que aqui na primeira expressão, eu estou omitindo todos os resultados de jogos para diagnóstico de adolescente. Isso é um corte com erro de nomenclatura, erro de vocabulário. Isso é um problema gravíssimo. Tomem cuidado. E aí, aqui vocês têm exemplos de. Deixa eu só voltar aqui. É, exemplos de expressões adequadas a algumas bases. Então, por que, que esse child está colocado aqui? porque ele é adequado para significar criança e adolescente na base específica faz parte dos descritores desta base esta base não tem adolescente como palavra reservada. Ok E esses parênteses eu coloquei aqui um exemplo ó. aqui embaixo a gente tem a expressão e aqui em cima a gente tem a estrutura com indentação de código que a gente chama né? com separação adequada para vocês conseguirem acompanhar onde o parênteses abre onde ele fecha não vou detalhar isso aqui não vou discutir isso aqui mas é só para vocês terem uma ideia da importância de você analisar adequadamente o parênteses quando que você imaginaria que esses dois parênteses aqui antes do end seria o um deles seria o fechamento do primeiro aqui de trás Tá vendo? Esse parênteses aqui da primeira linha fecha aqui na linha 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que é essa parte aqui antes de diagnoses, beleza? Só para só vocês terem uma ideia. Tá, então chegamos à expressão de busca. Peguei aquela expressão ali, coloquei lá no campo de busca da BVS e mandei pesquisar. Quando eu mandei pesquisar, ele me retornou 62 resultados. Mesmo esses 62 resultados, eu ainda posso ter dados que não são adequados para o que eu estou querendo. Por exemplo, eu quero filtrar os textos completos. Precisa ter disponível o texto completo? O BVS já vai te dar aqui na lateral uma lista de filtros onde 45 dos 62 estão disponíveis do completo. Ele já vai fazer a busca em duas bases. Nesse caso aqui da busca que eu estou fazendo. Ele já vai categorizar os resultados conforme descritores dele. E aí, por exemplo, me interessa jogo de vídeo? Me interessa concussão? Ou não? Ou eu só quero ver situação de saudável ou diagnóstico de. Questões mais populares aqui no Brasil. Eu não quero ver concussão, que é uma lesão é, que é bastante popular em alguns esportes americanos, tipo futebol americano e coisas do tipo. Tem inclusive protocolos de concussão para esses atletas. Para quem já viu o esporte americano, tem lá uma tenda. Às vezes o atleta é retirado, é avaliado, é, precisa passar por protocolo, se apresentando ao médico da federação. É toda uma regra. Mas. Para meu estudo aqui, não faz sentido. Então, eu posso marcar o resto e desmarcar a conclusão. Eu já vou tirar oito textos, oito trabalhos para eu não ter que analisar. Mais para baixo, aqui, ainda, nesse lado esquerdo, a gente tem o que Tipo de estudo. Lembra que eu falei na picote? Você pode selecionar aqui tipo de estudo. Aqui embaixo você tem os idiomas. Então, por exemplo, o meu resultado aqui deu dinamarquês. Alguém sabe ler dinamarquês? E aí eu vou acender uma luz amarela de novo, que é... Eu não sei ler dinamarquês, mas vai ser o primeiro texto que eu vou pegar para olhar. Eu vou pegar esse dinamarquês, vou jogar no Google Tradutor, vou dar uma passada de olho por cima, porque eu, te, eu quero entender a abordagem para eliminar sem culpa. E aí, eu peguei, olhei, eliminei sem culpa, beleza, fiquei com o inglês e o espanhol. Já caiu mais um texto. Então, reparem: não é que eu estou voltado a tirar textos da minha análise, da minha revisão. É que eu estou com a pergunta de pesquisa adequada, estou com limites definidos adequadamente, e eu tomo decisões com base nos limites que eu estabeleço. Se eu não sei ler de dinamarquês. Por que, que eu vou dizer que tem 62 resultados? Você vai ter que dizer que já numa primeira tabela, 62 e caiu para 61. Não tem problema nenhum você se posicionar e você deixar claro, é, claras as suas limitações. Cliquei num dos resumos e olha só o que, que o BVS traz para mim. Reparem, eu ainda não sequer olhei para título e resumo, tá? Sequer. Eu fiz a busca, olhei nos filtros e agora eu cliquei em um dos artigos aleatoriamente. E eu estou olhando para a interface, para a tela do sistema. Olha o que a tela me dá. Texto completo está disponível. Então, se eu estava filtrando por não, por ter texto completo, ok, esse aqui está eleito. Base de dados, badline. Assunto principal: ele tem um conjunto de assuntos. Então, eu já consigo ter uma ideia do artigo. Reparem, o artigo todo em inglês e os dados da plataforma em português. Porque eu posso selecionar aqui em cima. Se eu quero a plataforma em português, espanhol, inglês ou francês. Então, não venham com essa desculpa de, ah, não sei ler inglês. Ok, você não sabe ler inglês, mas leia a plataforma. Ela é configurável. Depois, se você chegar. Para seu orientador, para sua orientadora ou para gente, e falar: olha, encontrei esse texto, parece legal, mas eu não sei ler inglês. Você pode ler para mim? Você pode me ajudar? Será que vale a pena pagar um tradutor? Agora, você pegar 200 textos na internet e falar que precisa pagar tradutor para 200 textos é uma coisa que não faz sentido. Você não fez uma pesquisa direito. E aí depois, tipo de estudo, limite: quais são os públicos? País ou região, idioma, qual foi a revista, qual é o assunto da revista, qual é o ano de publicação, qual é o tipo de documento e qual é o país de afiliação. Reparem, eu não li nada, sequer o título, eu cliquei aleatoriamente. Aí agora é que eu vou começar a olhar os dados do artigo. Depois que eu. Criei a expressão, fiz a busca adequada, olhei a interface, analisei a interface, selecionei o que me interessa. Entrei nos artigos, selecionei o que me interessa. Agora é que eu vou filtrar. E como é que eu vou filtrar agora? Olhando título e resumo. Então, de 62 já cai para 40, para 30, para 20. Tudo partindo da minha pergunta de pesquisa e da minha busca adequada. E aí o que, que acontece? A gente tem como tabela de resultados iniciais, não é para essas estratégias, tá? Vou repetir isso aqui, eu, mani eu alterei as estratégias aqui, as expressões, para não abrir para vocês é, o trabalho que está em andamento, que está em sigilo, não pode ser aberto. Mas o que a gente tem para cada uma das fontes? As estratégias que são diferentes por uma regra da base de dados, que vão nos trazer resultados em relação ao número de artigos. E agora eu já estou falando em 210 artigos. Brutos! Nós vamos partir de 210. A gente não parte de 112 mil. A gente não parte de 1.300, a gente parte de 210. Reparem: olha a relação. Texto inicial, descritores, base. É exatamente a estrutura que eu tinha mostrado para vocês. Estabelece a pergunta de pesquisa, gera o texto inicial, que está aqui do lado. Identifica os descritores. Gera a expressão de busca. Elege quais são as bases. Quanto mais bases, melhor. E identifica os quantitativos. Isso aqui é o quantitativo global. Vamos partir do quantitativo global agora e vamos melhorar essa história. Então, agora o que a gente quer fazer? A gente terminou a revisão com outras bases. A gente já pode filtrar os dados. Então, como é que a gente faz? Será que a gente vai ler 210 artigos? A Amanda disse que isso é natural, que isso é tranquilo, que todo mundo faz. Não, para mim não é. Em quatro anos de doutorado, ok, dá para fazer. Em dois anos de mestrado, eu não acho factível. Em um ano de pós-doc, impossível. Em um ano de trabalho de conclusão, impossível também. Porque não é só ler. Você também tem que escrever, também tem que se posicionar, também tem que desenvolver. Eu estou numa área onde a parte de projeto, de software, de desenvolvimento é muito maior do que a parte revisional. Não posso gastar mais do que 20, 25% do meu tempo total de projeto. Porque isso não vai se refletir mais do que 20 e 25% do meu texto. E o meu texto precisa estar balanceado. E como é que a gente filtra os dados? Olhando para esse monte de textos aqui, ó. Então, sair da pergunta de pesquisa, texto, descritores, de bases, apareceu uma setinha aqui e uma pasta cheia de PDF. Por quê? Primeiro erro: a pessoa não analisou a interface adequadamente. Analisar e escrever, tá? Descrever. Ok. Vamos supor que, mesmo após a análise da interface, a pré-seleção, ela chegou a 210 textos. O que, que a gente vai fazer agora? Sair dessa pilha de PDF, Doc, EPUB, livros e um monte de coisa que a gente encontrou, que eu estou representando aqui por PDF e Doc. Vai passar por um filtro. E a gente precisa saber que filtro é esse e como é que esse negócio funciona. E esse negócio vai, milagrosamente, deixar claras as minhas regras de inclusão e exclusão os meus critérios de inclusão e exclusão e vai me dar textos eleitos e só aí eu vou ler eu só leio o texto depois que ele está eleito eu só leio o texto depois que eu passei por esse processo inteiro aqui ó vamos descobrir então como fazer isso a gente vai usar um diagrama que a revisão sistemática traz que é lindo eu adoro essa imagem e variações dela, porque facilita muito para discutir as coisas. Basicamente, o que a gente tem nessa imagem? Camadas, e entre cada uma das camadas, critérios. E o impacto de cada camada e o impacto de cada critério. Então, nesse exemplo aqui, foram fei foi feita uma busca inicial que chegou a 377 artigos. 98 eram duplicados e não faz sentido ler artigo duas vezes, então eles já foram retirados. Caiu já na primeira seleção para 279. Não atenderam o critério de inclusão 204, atenderam ao critério de exclusão 9. 279 caiu para 66. Tinha outros 11 textos que eu achava que era legal incluir no estudo, e o meu banco final ficou com 77. Só um exemplo, tá? Só para vocês verem como o passo a passo de um prisma é interessante, é fácil de fazer é, e é fácil de reproduzir. Vamos melhorar esse prisma? Dois exemplos, um à esquerda aqui e um à direita. Então, a primeira base aqui, a primeira camada, o que, que a gente tem? Quais foram as bases de busca? Depois, palavra-chave e filtro. Isso identificou 1.369 artigos e leitura de resumos. Beleza. Critério de inclusão: confiabilidade do artigo, segundo algum critério que está descrito lá. E é, período. Foi estabelecido em 1990-2013 e estabelecimento de um critério de inclusão que é tratar de período reprodutivo. De 1369 caiu para 22. Esses 22 foram avaliados e analisados na íntegra. Sete estudos foram incluídos. Estão eles aqui, o que é maravilhoso. Foram avaliadas as referências desses 22 estudos, porque certamente a referência de um trabalho vai indicar coisas legais para a gente ir atrás. Cinco estudos foram incluídos com base nas referências, que são esses aqui. E no total, 12 artigos foram lidos na íntegra com cuidado, porque Alguns outros ainda foram excluídos. Ok? Do outro lado, total de artigos encontrados, 69. Quais são as bases? PubMed, Lilacs, Bireme e Cielo. Artigo com recém-nascido ou adulto, 3. Já saiu fora. Caiu para 66. Artigo com indivíduo com distúrbio, doença ou deficiência, 34. Já saiu fora. Por quê? Porque o interesse é artigo com criança e adolescente saudável. Artigo de revisão ou carta de resposta. 02. Também já saiu fora. Artigos em outros idiomas. Critério de exclusão. Tira. Fora do critério de inclusão. 5. Total de artigos excluídos. 48. Total de artigos para ler. 21. Perceberam que dá para identificar adequadamente quais foram as bases, dá para ver no texto quais foram as qual foi a expressão, dá para ver o passo a passo de critério de inclusão de critério de exclusão. Isso vai dar mais trabalho de escrever e descrever o passo a passo de realização da busca, mas sem dúvida vai dar muito menos trabalho para você ler, analisar e comparar. Ok? E o que é importante estabelecer como critério de inclusão e exclusão? Idioma, disponibilidade, ano ou período, tipo de público, intervenção, local de publicação, a sua pergunta pico, o seu P, variações do seu P, o seu I, variações do seu I, o seu C, variações do seu C. Você está preocupado com qual público? Qual população? Outras populações te interessam? Qual é o contexto? Outros contextos te interessam? Então, isso tudo aqui é critérios e muito mais, tá? É critério de inclusão e exclusão que você vai estabelecendo, porque afinal de contas, você quer chegar a um número que dê para ler de textos. Beleza. Apliquei isso tudo, apliquei o filtro, descrevi. E demonstrei com o Prisma. Agora eu tenho textos eleitos para ler. E o que eu vou fazer? Um texto descritivo e analítico. Agora eu vou identificar pontos similares. Pontos diferentes. Em relação ao do meu trabalho. Da abordagem que eu estou propondo. Para cada uma daquelas que eu identifiquei. Comparar. Tanto em relação à parte positiva, em relação a coisas similares, quanto em relação a aspectos diferentes, categorizar isso. Então, a minha abordagem tem a ver com esses 10 autores aqui, porque é o mesmo software. A minha abordagem não tem nada a ver com esses 8 autores aqui, porque eles estão fazendo abordagem de recurso didático lúdico e a minha abordagem é software. E você, no final das contas, vai. Contextualizar, situar o seu trabalho no estado da arte, nos trabalhos relacionados. E aí você vai pegar 21 trabalhos e falar: olha, o meu, a minha proposta, a minha abordagem está exatamente aqui. Perfeito. A partir daí você vai para o desenvolvimento. Então, vamos só rapidamente relembrar uh, para a gente poder terminar a minha etapa aqui e ir para as perguntas para Amanda. E para mim, se tiverem, fiquem à vontade. Então, relembrando: para elaborar o estado da arte ou trabalhos relacionados, o que a gente precisa fazer? Estabelecer uma pergunta de pesquisa adequada, fazer uma revisão da literatura adequada e um texto descritivo e analítico. Estabelecer a pergunta de pesquisa significa que você vai ter que verificar qual é. O padrão de pergunta de pesquisa que é adequado para o que você quer fazer. Isso requer um certo estudo e a identificação e a justificativa adequada. Depois você vai passar por um processo de revisão sistemática, onde você, após elaborar a pergunta de pesquisa, vai definir a estratégia de busca, fazer a busca, identificar artigos através de título e abstra. Recuperar esses artigos, selecionar os estudos primários, de acordo com critérios de inclusão e exclusão, extrair os dados, avaliar a qualidade, realizar a síntese, redigir resultados, interpretar e publicar. Reparem que é muito difícil se você deixar para redigir aqui no final. Tem um caderninho e vai redigindo sempre, documenta o processo, faz um diário. Isso vai te ajudar muito a fazer um trabalho de qualidade e um trabalho que outras pessoas podem recuperar. Respostas que você precisa dar: é factível? É interessante? É nova? É relevante? E evitar repetir o trabalho. Meu alerta, tomem muito cuidado não fazer uma revisão da literatura adequada. Implica em distorcer o trabalho em determinados momentos, porque precisa cumprir prazo, implica qualidade muito baixa de trabalhos, e implica de, é, muita dor de cabeça, porque você vai passar por um momento muito grande de incerteza. Então, a minha experiência em processo de seleção do mestrado diz o seguinte proponha pouco e cresça à medida que o processo que o trabalho possibilitar que você cresça não pensa em propor um projeto é, que seja um projeto para 500 alunos para 500 pessoas de público propõe para 50 60 mas faz um trabalho muito mais bem feito muito mais robusto a partir do momento que você fizer isso você vai ter resultados melhores e você vai poder fazer melhores propostas porque você está embasado. Usem abusem do prisma, justifiquem adequadamente as tomadas de decisão, estabeleçam adequadamente critérios e saibam que perguntas óbvias que acontecem é por que determinado critério é de inclusão, por que determinado critério é de exclusão. E aí, você vai ter que ter justificativa para aquilo. E a justificativa não é. Deu muito texto. Toda vez que você responder. Cheguei a muita quantidade de texto. Por um critério de inclusão ou exclusão. Saiba que a resposta técnica é. A sua pergunta de pesquisa está mal formulada. E saiba que na cabeça do Daniel está. Teve preguiça, resolveu acoxambrar. Ok? Então, cuidado com os critérios, porque você pode ter professores, leitores, avaliadores, bancas que vão pensar isso. Eu, em geral, vou falar disso. Porque os meus alunos que me conhecem, eles sabem que eu falo descaradamente. Eu falo, aí, tá com preguiça? Me fala, me avisa, mas não acha um critério estranho, não, porque é feio. Então a gente chegou no final. Parte da pergunta. Elabora um texto inicial, chega nos descritores. Vai nas bases, chega nos textos, filtra esses textos com a interface da base primeiro, depois lendo o resumo, lendo o título, e aí você vai ter os textos eleitos e vai descrever isso adequadamente. Posso fazer via Google Acadêmico? Pode, desde que você justifique adequadamente. Por exemplo, uma justificativa é: não tinha acesso a bibliotecários para me ajudarem na. Parte dos descritores. Ok? Você tem várias justificativas para fazer, mas você precisa definir limites. Não se esqueça de identificar pontos similares, diferentes, descrever e analisar. Se posicione. É isso. Terminei por aqui. A gente falou sobre revisão da literatura. Pergunta de pesquisa, revisão sistemática escrita, contextualização, busca no Google Acadêmico, busca na BVS, bons trabalhos e contem com a gente. A Maninha está de volta e vamos nós. Aproveitar para só no final Amanda convidar para conhecerem o canal e se inscreverem, e dar uma olhada lá, principalmente na playlist de carreira acadêmica, tem algumas coisas lá que pode ser interessante para a galera. Vamos nós. É Temos... isso. É, bom, abertos a Betis pergunta, não sei. Vamos lá, deixa eu ajustar o, o layout do computador aqui. Que enquanto eu estava apresentando, eu estava sem feedback do YouTube, mas agora eu já tenho de volta. Então, se tiver perguntas, estamos à disposição. E se tiver pergunta no Event Tree também, eu pedi o Fábio para trazer para a gente. Uh, eu tenho uma pergunta para você, Dona Amanda. Ah, você já vai queimar a primeira pergunta. <laughs> ah, eu tenho, claro que eu tenho, sempre tenho perguntas. <laughs> e é legal que a gente tem a uh, possibilidade de discutir isso um pouco aqui ao vivo, porque eu acho que a galera às vezes imagina que, ah, não, pô, já fez doutorado, não tem dúvida, e <laughs> eu digo que... A grande vantagem de fazer doutorado é que você pode, você pode ter amigos que sabem responder as suas dúvidas. Você não precisa estudar outras áreas. Isso é delicioso. Então vamos lá. Eu sei que é uma perguntinha chatinha, tá? Fica à vontade. Estarei aqui com o microfone fechado, só ouvindo e gravando. Na hora que você falou, vou até, deixa eu só abrir aqui, que eu tenho que preparar a apresentação, porque você vai precisar dela. Na hora que você falou de. Aqui, ó. Deixa eu já compartilhar ela de uma vez. É porque assim como vocês, eu vi a, a apresentação agora, tá? Eu não... não conhecia a apresentação, não. A gente só organizou quem ia falar o que quando. É, é isso aqui, ó. Na hora que você falou dessa dimensão é... crítica. Uh, você chegou a citar limites de domínio. E aí eu queria que você discutisse um pouquinho essa questão de limites do domínio nas diferentes áreas, porque isso vai variar muito se a gente está falando de áreas mais exatas, mais humanas, mais biológicas, mais saúde. E eu queria saber, nada do script, boa pergunta, passa outra hora que eu não estou afim de responder, mas é com você. Ah, mas como assim? Limites de domínios e as diferenças, como assim? Me explica melhor. Ah, é porque na hora que você estava falando sobre a, a parte de dimensão crítica, você estava falando de é, posicionamento, né? Definição de é, cada área privilegiar determinados aspectos. Ah, olha, se eu tô entendendo, né? Passado o ponto em que você se posicionou frente à possibilidade do conhecimento em si e do conhecimento científico, propriamente dizendo, é, eu acho que é pensar em, em termos de pertinência da área. É, você tem duas maneiras, né? Vamos vamos falar assim, do ponto de vista pragmático. Você pode pensar em termos de pertinência institucional. Né? E aí você realmente ver lá como que se dividem as áreas, ponto. Mas isso não necessariamente vai te dar uma separação, por exemplo, é, se você estiver analisando um determinado, um determinado texto, um determinado conceito apresentado por dado autor, para você entender onde esse conceito está é, enraizado, por assim dizer. É, eu acho que você deve pensar em termos de pertinência da área, acho que esses artigos mesmo de review ajudam a verificar isso porque eles vão acabar resgatando o histórico do conceito, é né? porque sempre tem um, um essa historicidade né da do conceito até é, é uma coisa que eu queria depois melhorar né a, a, o diálogo com Adílio já que ele é da, da história eu queria saber assim até que ponto a, a, o estudo da historicidade de um de uma determinada área não é mesmo trabalho teórico, né? porque ele falou em termos de você investigar esse desenvolvimento em linhas históricas do, do conceito. E aí eu fiquei pensando: pô, você vai ver, quando foi a primeira vez que o conceito foi utilizado? Quem é o autor que propôs? O que, que ele queria dizer com aquilo? E aí alguém foi lá mais tarde, e confrontou com uma evidência empírica e modificou, trouxe um outro conceito? Como que isso fica? Então, é, só que, na verdade, você pensar isso não é um trabalho crítico, é um trabalho conceitual. E o que você tem que fazer, né, a dimensão crítica vai te ajudar a pensar assim, ah, mas isso é pertinente a essa área? Eu acho que os maiores problemas que a gente enfrenta é, nesse quesito são as traduções conceituais. Né? São áreas que, por terem recursos, digamos assim, mais, uh, mais frágeis, que são áreas que estão de repente num período protocientífico que não tem uma estrutura já tão bem estabelecidas elas absorvem tentam absorver né, trazer conceitos de outras áreas e muitas vezes fazem isso de modo inadequado então uma área que vai lá pega do, do da ideia das ciências naturais e traz um conceito das ciências naturais para para área social e aí faz isso é, de uma maneira inadequada no sentido de deturpar mesmo o conceito original eu acho que o, aquele livro Imposturas Intelectuais de Socal e Brickmore, né e o caso deles é, é muito emblemático sobre é, o problema né, do que acontece, do que é o trabalho da dimensão conceitual, mas quando você está nessa fase da, da, da pesquisa que a dimensão conceitual é mais ampla, aquela pequena preocupação crítica que você tem que ter, que é de, de não esvaziar o conceito, basicamente, né? É isso. Mas é pensar em termos de pertinência, é o que pode ser feito. Pelo menos é o que eu conheço, né? O cabedal que eu tenho me leva a isso. E, e outra coisa é assim: você falou sobre o quadro teórico de referência. Ele, ele seria adequado a gente começar a caminhar para o quadro teórico via descritores, que são vocabulários controlados, para a gente não cair em problemas exatamente de... É, diferentes terminologias de área a área. O que, que você acha disso? Eu acho uma possibilidade mesmo, né, assim, E principalmente porque na verdade o pesquisador não tem muito como saber, mas ele tem também essa opção, né? de, de o descritor ser apresentado com o contexto, com todo o contexto teórico que ele é utilizado. Mas se você não tem essa possibilidade, sim, né? você cavar isso pelos descritores, sim. Acho é acho uma saída assim pragmática e que é, se não levar, digamos, para o alvo bem certinho, você vai estar pelo menos ali do lado, né? Já é Sim. um bom caminho andado. É, eu estou perguntando, estou colocando essas questões porque assim é, o nosso grupo ele tem um monte de atuação inter e multidisciplinar. A atuação do grupo ela é transdisciplinar, mas obviamente quando a gente chega nos trabalhos especificamente, eles são ou inter ou multi em geral multi. É, e aí a gente cai é, com muita frequência em questões de interpretação de área. Então, você vai privilegiar a área A ou privilegiar a área B, sabe? Que são discussões é, teóricas e de posicionamento muito complexos para fazer. Sim. Sim. é Então, é... E aí, assim... Aí a gente, <laughs> a gente a tem, gente tem duas saídas, vai. Porque... A saída número um que eu vejo é essa saída que eu comentei de dos descritores. De a saída número dois é a saída maluca, que eu não sei de onde eu tirei, mas eu fiz durante meu doutorado. Então, para quem se assustou com os 210 textos, <laughs> convido a conhecer a minha tese maluca, porque na minha tese ela tem uma, um diagrama na introdução que é computação, comunicação, ciência da informação. E ciência cognitiva. Sim. E tem um capítulo onde eu falo de computação, um capítulo onde eu falo de ciência da informação e ciência cognitiva, e um capítulo onde eu falo de comunicação. Não, um capítulo de cognição e um capítulo de ciência da informação e comunicação. E eu consegui transformar isso num texto de 145 páginas com resultado, com um monte de coisa. Então, assim, é, eu vejo. Uh, as duas possibilidades e eu queria saber a sua opinião a respeito um que é o quadro teórico falando de dos conceitos começando pelos conceitos e um que é o quadro teórico começando das áreas e aí afunilando e chegando nos conceitos ah eu acho que as duas possibilidades são super válidas o meu problema né é o, o, uhum. o meu incômodo seja em uma possibilidade ou em outra é o quanto o pesquisador que vai tomar essa decisão é, também tem possibilidade de discutir justamente a questão da interdisciplinaridade. Então, assim, colocando em, em pratos limpos, é óbvio, né, que <coughs> eu estou partindo do realismo científico. Esse é um primeiro passo. Então, eu não sou em hipótese alguma relativista a respeito do conhecimento. O conhecimento é possível. Existem critérios possíveis. Nós conseguimos avaliar quais são as, as melhores é, propostas, ponto final. O segundo ponto é que as áreas não podem sofrer do, desse processo de, de reducionismo, né? Eu não posso reduzir uma área a outra e evaporar com ela se eu já sei que ela é pertinente. E aí a gente tem um, um, um negócio que eu não sei muito bem é de onde vem essa ideia é, é a ideia de que disciplina, em termos de ensino, é a mesma coisa que disciplina em termos de ciência. E eu não vejo, não conheço um argumento que, sustente, que se sustente em relação a isso. Porque, veja, quando a gente está falando de disciplina em termos de ensino, é óbvio que ninguém vai querer <laughs> formar uma pessoa que esteja enraizada e, e, e limitada né, por um determinado domínio ou alguns poucos domínios porque você não está formando a pessoa para ser... É só um conhecedor de conteúdo, um cientista, etc. Você está formando uma pessoa, é um ser humano, né? e o ser humano tem várias camadas, por isso que a gente tem diversos tipos de conhecimento. Agora, se eu estou falando de ciência, como eu tenho essas questões do conhecimento ser reproduzível, né? reprodutível, a pesquisa tem todas essas características, ela é limitada. Então, eu não vejo qual é o problema de dizer assim: olha, essa disciplina vem até aqui. E aí, você, aos poucos, vai criando pontos de diálogo. Com as outras disciplinas, né? E também tem o, a questão de que é, o Mário Bund tem, inclusive, esse conceito lá no, no dicionário dele, e ele trabalha isso na, na obra como um todo. É evidente que existe um princípio de interdisciplinaridade entre as disciplinas, ou seja, a, tem que ser possível um diálogo entre, sei lá, comunicação e, e alguma e biologia, né? E. e Achar esse ponto de pertinência a ponto de que as pessoas consigam conversar. Isso não significa que o cientista pesquisador em comunicação vai conseguir né, ter a, a me, o mesmo cabedal lá da outra área. Então, quando você diz assim, ah, porque uma, uma área é interdisciplinar, eu fico pensando, pô, é uma super ciência. E nessa área as pessoas são elas têm alguma característica muito especial? Elas são escolhidas por Deus ou elas têm uma genética completamente diferenciada a ponto de que só elas são capazes de fazer uma coisa dessa envergadura que ninguém nunca foi. Não é? Então eu acho isso, isso para mim é um incômodo que se que o pesquisador que acabar nessa, nessa reflexão aí mais mais epistemológica, para assim dizer. Ele vai ser incomodado por isso e ele vai ficar na dúvida sempre. E o que, ele vai ter que o que a gente tem que fazer é assumir uma posição mediante aquele trabalho especificamente, porque também tem a demanda do nosso trabalho. O que em relação àquela pesquisa especial é execuível ou melhor execuível ou não, considerando também aspectos pragmáticos: eu tenho tempo, eu tenho condição, a informação está disponível de modo que pode ser reproduzível. Atualmente, por exemplo alguns colegas e inclusive eu tive esse problema já faz muito tempo que a gente está precisando de uma informação de uma plataforma que é governamental e ninguém tem como é que você vai fazer o trabalho com essa informação você não vai você vai ter que fazer de outro jeito então da, daquela maneira não é era exequível você vai ter que mudar o seu argumento ponto final assim né e ele tem que ser um argumento que se sustente exemplo válidas exemplo publicável e documentável uh, eu participei de um evento o autor, o organizador do evento é um baita amigo que conseguiu um financiamento da universidade para publicar um livro com os anais e existe uma confusão nacional de categorização do código do ISBN que não está disponível em lugar nenhum inclusive na biblioteca nacional eu cheguei a consultar a biblioteca nacional retirei os trabalhos do meu currículo porque eu não consigo saber oficialmente se aquilo são anais de evento ou se são uh, capítulos de livro. E como a resposta da Biblioteca Nacional, oficialmente, por e-mail, foi: como o título é Anais, isso é Anais, e é um absurdo, porque não é o título que determina o tipo de obra, eu mesmo tenho um capítulo de livro internacional cujo título é Anais... Da... Já pensou, né? Então, assim, eu preferi retirar o livro que fica aqui do meu lado para o dia que eu conseguir validar o ISBN como Anais ou como capítulo de livro, eu poder utilizar. É, então. É por isso que eu sou meio avesso a essa questão institucional, por isso simplesmente, eu respeito, eu acho que isso é uma limitação que o trabalho tem que considerar, mas eu tenho problemas com isso. Eu, inclusive, uma vez eu estava... Eu, eu li, estava né, fazendo, um justamente escrevendo sobre uh, essa ideia né, do que é pertinente, do que constitui uma área ou não e, e a área da comunicação específica, eu achei estranho, porque um autor estava falando sobre o trabalho teórico, dali a pouco ele estava justificando que a área existia porque institucionalmente ela existia. É a mesma coisa que eu disser para você, assim, você, ó. vou fazer o departamento de astrologia e eu consigo fazer isso, então a astrologia existe como ciência. Que onda é essa? Faz o menor sentido. Então, pensar a pertinência, eu acho que é pensar a pertinência mesmo no resgate do, do conceito, o correto, né? o mais é o processo rigoroso, é o translúcido que é o que a gente quer fazer, mas isso não é necessariamente uma verdade. Sim, sim. sem dúvida, sem dúvida. Buenas, por mim é isso. Por mim Depois eu te, eu te alugo com outras perguntas, vou, vou quebrar o galho da família aí. É. É, quero agradecer muito pela, pela presença da galera. É, a gente teve uma variação de público, mas foi, foi bem interessante a, a participação. E, e eu acho que é, fundamentalmente a gente deixar esse material disponível o pessoal discutir, é, trazer contribuição e, e a gente começar a entender em que momento a gente precisa explorar mais, aprender, buscar Sim. parcerias para explorar. Isso é legal para caramba. Com certeza. Então é isso. Uh, nossa programação amanhã é prototipagem. Isso aí, prototipagem, é voltada fundamentalmente para iniciantes ou para pessoas que não estão habituadas, né, com é, a estrutura computacional, seja ela qual for, linguagem, etc. Pensando, dando um overview do que é necessário, né, do que, do processo, né, que a prototipação está incluída e com uma parte também mais de tecneira, assim né? para dar exemplos assim práticos pensando que de repente se a gente faz justamente né uma equipe multidisciplinar por isso que tem que ser equipe um cidadão só vai ser multidisciplinar né? ele vai, as pessoas vão se conversar e se de repente é alguém alguém que vai encabeçar esse projeto não é da computação ela, essa pessoa vai ganhar a condição de pelo menos né, gerenciar esse processo, entender o que está acontecendo, conseguir compreender o que o pesquisador da computação está dizendo para ele, que vai dar certo, que não vai dar certo, que é possível fazer, que não é possível fazer. E como a nossa linha de pesquisa, né, de tecnologia e inovações na comunicação tem muito a ver com isso e é, a gente pensa implicará desenvolvimento de app, de game, assim por diante, é a oportunidade, né, como você disse de colocar todo mundo pelo menos no mesmo ponto de diálogo para a gente seguir aí com as pesquisas de uma maneira mais frutífera perfeito perfeito obrigado Zé Sérgio pelo comentário obrigado, obrigado pela presença aí tem, um, tem uma galerinha que que eu vi oscilando participando aí comentando coisas isso é legal para caramba é, amanhã tem um desafio maluco né Amanda vocês me colocaram um desafio que olha tá de parabéns eu vou tentar falar rapidamente, coisa de uns 40 minutos. Eu acho que eu consigo de três grandes áreas da computação e seja o que Deus quiser. É o primeiro fez de uma hora e meia, mas amanhã eu vou tentar cortar isso porque, como eu disse, a minha formação é na área de computação e antes de uma oficina de prototipagem, de pôr a mão na massa, de desenvolver, eu vejo muitos problemas das pessoas que acham que programar é pegar uma linguagem e começar a produzir e elas têm muito retrabalho e a, o nosso curso tem três linhas de formação que eu acho que são importantes eu vou tentar resumir isso é, bastante amanhã é, que são linguagens de programação e qualidade de código ciclo de desenvolvimento e por fim onde entra o usuário, quando ele entra e como ele entra. Essas três decisões, eu acho que elas são importantes para caramba em todo o processo decisório de desenvolvimento e em todo o processo de conversar com quem está desenvolvendo. E aí, depois, Sim. a parte prática é com o nosso ilustríssimo Fábio, ou Fabiano, para os íntimos, chamamos é. ele de Fabiano. <laughs> Mas tudo bem, brincadeiras internas, né? Então, mas eu acho que a gente está caminhando bem então hoje, né, seguindo a linha de estrutura né, do, do, do que a gente programou para esse primeiro encontro é isso, sair dessas questões mais abstratas né, com os, a super ajuda do Adílio que tem a formação dele em História e Física e que consegue trabalhar bem também ciências que estão né, em outro lugar bem diferente da, da Física tentar vir puxando né, o que ele nos propôs principalmente aspectos é, epistemológicos ou de filosofia da ciência, a intersecção com metodologia, como isso vai afetar o trabalho científico, a sua parte teórica e a parte mão na massa mesmo, como eu vou, como eu faço, o que, que, que eu uso de ferramenta. E agora amanhã, né, uma outra parte, que no caso de projetos que envolvam tudo isso, e mais um desenvolvimento, com o que é que eu faço, de onde eu começo e para onde eu vou. E ainda tem outro dia, o último dia, que para mim é uma super chave de ouro, que é lidar mesmo, né? Ter condições de lidar com dados, é, que é o básico do básico das palavras-chave né? da, da linha, envolvendo data science e assim por diante. Fora é, que a gente sabe que os pesquisadores realmente têm, de uma maneira geral, dificuldades com estatística e os conceitos básicos vão colaborar assim para todos os momentos do trabalho, para a parte inicial, para quando você for construir a sua justificativa, tem mil e uma utilidades. Sim, acho que vai sim. ser bem bacana. Sem eu dúvidas, espero que, que todo mundo possa comparecer e participar. Se tiverem dúvidas na hora da oficina, coloquem as dúvidas para suas dúvidas já serem esclarecidas e você não ter que ficar dando passos para trás. É isso aí. E já é vou isso. dar um spoiler, hein? Já conversei com o palestrante de sexta e eu quero ver a, a versão 2. Eu quero continuação. Continuação. Já conversei aí. com ele e já tá certo. Deus quiser, início do <laughs> ano que vem, a gente já grava continuação então Maravilha. É, desafios postos vamos correr atrás e tentar organizar o conhecimento organizar as coisas para facilitar ou reduzir um pouco essa curva para chegarem nesse entendimento mais geral que é o que a gente está tentando aqui é isso aí e é isso gente muito obrigada pela companhia boa noite a todos e a gente se vê amanhã é isso aí abraço Amanda boa noite boa noite a todo mundo que está por aí e até amanhã.